me senti muito acolhida pela estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso para você saber. Principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há 4 anos atrás, e quando você vê que valeu a pena essa dedicação, esse esforço, nossa, é gratificante demais. Então eu saio de casa hoje em torno das 9 horas da manhã e volto 8h30, 9 horas. E aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar. Oi gente, boa tarde, tudo bem? Só aqueles segundinhos confirmando se o som tá ok, se não tem nenhuma interferência incômoda, para que o nosso vídeo seja realmente aproveitável. E tenho certeza que vocês vão gostar, porque a gente vai trazer tanto questões da própria banca, dessa reta final, quanto questões SEBRASP, que são questões bastante versáteis, tá? Tô só esperando aqui alguém me responder, ou no chat, ou aqui no meu próprio operador aqui, quem me ajuda, para saber se o som tá ok. E aí, então, a gente começa com qualidade, sem pressa, mas, por outro lado, tentando entender realmente cada alternativa, tá? Deixa eu ver aqui se tá tudo certo. Bem-vindo quem tá entrando, Andréia, Marília e etc. Matheus também tá por aqui. Só quero um ok de vocês se o som tá normal, tá? Se o som tiver normal, tiver audível, sem grande chiado, sem grande interferência, aí der pra curtir de boa. Então me dá um ok, por favor, no chat e a gente começa nessa nossa sequência aqui. Tá ótimo. Beleza, Karina. Sejam todos muito bem-vindos sempre. Que vocês passem rapidamente, que vocês tenham resultados ótimos nos concursos de vocês. E que, claro, aproveite as aulas ao vivo, porque aula de questões, elas servem de revisões, né? Claro, quem tem a própria banca tem aquele interesse ainda maior. No entanto, a gente percebe que a gente vai conseguir perceber assuntos que a gente tem dúvida e nem sabia que tinha dúvida quando a gente se depara com uma lista de questões. A gente percebe, opa, essa nuance aqui dentro de saúde da mulher, por exemplo, é algo que eu não sou muito bom. Então, a gente consegue correr atrás do prejuízo, tá? Tô com a prova aqui impressa para me ajudar a ler tudo certinho aqui, porque na tela me cansa os olhos. E a sequência vai ser assim. A gente vai tratar, então, de questões da própria UFRJ. Separei 25 questões dessa banca. Como elas vão ficando mais velhas, porque não tem tanta assim, abundância, na segunda parte da aula eu optei por trazer a SEBRASP. A SEBRASP, ela tem um nível até um pouquinho acima dessa prova, mas ela tem uma objetividade muito bacana e eu peguei, escolhi dentre as questões da SEBRASP aquelas que conversavam um pouco com o jeitão de cobrança que a gente tem aqui na UFRJ. Então, deu ali um grande trabalho, mas a ideia é você ter questões que vão ter ali possibilidades reais de cobrança na sua prova. Você vai estar mais bem preparado ainda, provavelmente, do que a própria cobrança da prova, vai responder com tranquilidade. E como SEBRASP é aquela coisa de certo ou errada, eu separei mais 5, então nós temos 30 de SEBRASP e 25 da UFRJ. Se você é aluno, claro que além do acesso aos slides, você vai ter acesso aos vídeos quantas vezes você quiser, vai baixar à vontade, vai entrar dentro do concurso específico e ainda vai ter acesso ao PDF comentado, que é muito, muito bom. Certo? Vai ter ali para você tirar suas dúvidas. E no PDF você tem ali sem o gabarito, você tenta realmente fazer, depois você confere o gabarito, depois você ainda tem os comentários para tirar as dúvidas e dar aquela estudadona, porque eu procuro incrementar a resposta com o que está ao redor para você realmente aprender, certo? Nos intervalos eu observo o chat, tá? E aí a gente vai batendo papo, então bora lá, bora começar. Disposição aí, água do lado, muita vontade de aprender, muita vontade de passar, de estar no topo da sua lista e saiba que você é capaz de aprender toda e qualquer nuance de questão que possa vir, mesmo que esteja não tão próximo da sua prática profissional, basta você entender a teoria e fazer uma boa prova. É assim que se passa, tá bom? Então bora lá, vou jogar a vinheta e a gente segue o barco com os nossos blocos aqui, como sempre. Nessa aula, nós vamos responder algumas questões da UFRJ, na verdade, 25 questões nessa nossa
preparação de hoje. E aí eu dividi em duas partes para ficar mais bem organizado, não tão pesado assim o nosso vídeo, tá? Então, questão por questão, a ideia é que você, pelo enunciado, já saque qual que é uma preferência dessa banca e pelas alternativas já perceba se você ia deslizar ou se você ia responder com tranquilidade. Quando eu falo enfermagem, eu quero dizer enfermagem em SUS, porque nos editais dessa banca costuma estar um pouco junto, então vale a pena a gente mesclar aqui. E é comum, né? O SUS aparecer hora separado e junto, ou às vezes simplesmente embutido dentro da parte da enfermagem, do conteúdo da enfermagem. Então, vem comigo, presta muita atenção, eu preciso deixar o slide grande para você enxergar comigo e se concentre. Eu sei que muita leitura deixa a gente um pouco enfadado, né? Ai, nossa, né? Quanta coisa para ler, e aí vem outra questão e outra questão. Mas na prova, como que você vai fazer a prova? Ninguém vai ler para você, ninguém vai trazer uma dinâmica mais gostosinha para que você se concentre. Você precisa aprender a se controlar, a se concentrar, observar as palavras-chave, e é nessas palavras-chave e detalhes das questões que eu quero te chamar a atenção para que você faça uma boa prova. Tem que concentrar, tem que realmente lidar com os nossos anseios, emoções, e além do conteúdo, essas duas coisas juntas vão te ajudar a fazer uma prova com qualidade, certo? Então vem para cá, seja muito bem-vindo. Observa a nossa questão aqui. Entre os princípios constitucionais do SUS. Olha que interessante, quando a gente fala princípio constitucional, eu tenho uma observação a fazer, porque na Constituição, de fato, a gente tem as diretrizes, né, e não os princípios, mas eles vão dar origem aos princípios que vão estar ali na Lei 80/90, e mais o que a gente tem por aquela divisão de princípios doutrinários e princípios organizativos, tá? Que é uma divisão mais teórica, aceita, cobrada, e aqui é nessa daqui que entra a equidade, hein? Atenção que a equidade não está expressa nem na Constituição e nem mesmo no artigo 7º da Lei 80/90, certo? Prepara? Letra A, então. Sobre esse assunto, a gente vai direto para a alternativa. Vamos lá. O princípio da universalidade, a gente sabe que realmente é um princípio, considera a saúde como direito de todos, até que bate, né? Universalidade, a gente tem por palavra-chave, a ideia que tem que estar aqui por trás, né? É a palavra do acesso, a liberdade do acesso. A não limitação se é rural, se é urbano, se paga, se contribui, nada disso, tá? É livre. Então, considera a saúde como um direito. Pronto, direito também é uma palavra-chave importante. Direito de todos e dever do Estado. Frase essa que está tanto na Constituição quanto na 80/90, se colocando como um direito fundamental de todo e qualquer cidadão, sendo considerado até mesmo cláusula pétrea, ou seja, não pode ser retirada da Constituição em nenhuma hipótese por constituir direito e garantia individual. Perfeito, nada errado, grava isso. Quem gosta de usar as alternativas certas para fazer um próprio caderno de erros, além das questões erradas, está aqui uma bela frase sobre universalidade. Só que se a gente encontrou que essa está certa, tem que ter a mesma clareza as outras alternativas para a gente saber que está errado, tá? Letra B. O princípio da equidade, aqui a gente tem que tomar cuidado, porque a gente sabe que ele não está expresso, mas ele é aceito, confere ao Estado o dever do atendimento integral. Opa, não parece que está confundindo aqui os princípios? Por quê? Porque atendimento integral, a gente tem o princípio próprio, que é o da integralidade. Bom, continua. Com prioridade para as ações preventivas, sem prejuízo dos serviços assistenciais em relação ao acesso a que todos os cidadãos têm direito. Sim, isso aqui é verdadeiro. Isso aqui é a universalidade que nós vimos ali na letra A, que está certo. O que ele fez na B foi trocar. Equidade é um princípio nessa divisão organizativa e doutrinário que é aceito, que se relaciona diretamente com justiça social, ok? Mas ele misturou com a integralidade, que é outro princípio também aceito, que toda descrição se refere a ele. Então, B não é a nossa melhor resposta e a gente já destrinchou essa letra B direitinho. Agora, letra C. Então, B errada, né? B errada, letra A, a bola vai ser a certa, tá? Letra C. A integralidade, que deveria ter a definição que a gente viu na B, está relacionada com o mandamento constitucional de que saúde é direito de todos. Já percebe que tem alguma coisa aqui, porque isso aqui nós vimos na A, que é o quê? Universalidade, tá? Previsto no artigo 196, realmente isso está escrito
no 196 da Constituição. Busca-se aqui preservar o postulado da isonomia, visto que a própria Constituição, lá no artigo 5º, institui que todos são iguais. Tal. Essa igualdade, ou seja, todas as pessoas têm os mesmos direitos por serem iguais, conforme o artigo 5º, né, direito constitucional, enfim, ela existe, ela só não está ligada com a integralidade. E por quê? Porque integralidade é exatamente o que tem aqui, ó. É, atendimento integral com prioridade para as atividades preventivas, sem prejuízo das assistenciais. Em outras palavras, integralidade seria existir e ter o acesso, claro, e ter todo o fluxo, a rede de atenção à saúde, mas existir todos os serviços de todos os níveis de assistência onde o indivíduo possa precisar. E ele vai ser encaminhado, encaixado, engrenado nessa rede adequadamente num fluxo, obviamente, que funcione. Então, integralidade é esse olhar mesmo, dessa palavra que a gente está careca de ouvir, holístico. Então, é realmente isso, o indivíduo que tem acesso. Então, ele precisa ter acesso aos serviços preventivos, aos serviços curativos, aos serviços diagnósticos, aos serviços mega complexos, aos serviços de emergência. Integralidade é essa totalidade da oferta de serviços. Perceba que ele inverteu simplesmente as alternativas. O conceito, os conceitos existem, mas estão relacionados com o nome do princípio errado. Então, letra C também não é coerente. Letra D. Segundo o princípio da participação social, o SUS está presente nos três entes federativos. Novamente, a participação social é tanto diretriz quanto princípio. Diretriz pela Constituição, princípio pela Lei 80-80-90. Mas aí ele faz uma confusão na descrição desse princípio. Ó, ele diz que participação social quer dizer que o SUS esteja nas três esferas. Quando eu falo esfera, é União, Estado, Município, somado ao Distrito. De forma que a alçada na abrangência nacional é de responsabilidade, portanto, do governo federal. E aí ele fala que a alçada do Estado é o governo estadual e por aí com o município. Isso existe? Isso existe, mas isso está atrelado à descentralização. Descentralização, sim. Eu pego da União e eu dou braços ao Estado, ao município, ao distrito, com gestão única em cada uma dessas esferas, com direção única, é a palavra, direção única em cada uma dessas esferas. Isso é descentralização, o que não tem a ver com participação social, que é estudada lá na 8142, tá? Então, letra D também não, super detalhada aqui. Letra, última alternativa aqui, a letra E. Segundo o princípio da descentralização, percebeu que ele vai tratando do nome do princípio do que ele viu acima, só que tudo confuso, né? Está prevista no 98 da Constituição como a participação da comunidade nas ações e serviços públicos de saúde, atuando na formulação e controle da execução. Formulação e controle, quando eu falo disso, eu falo da participação social, da Lei 8142 de 90, que não se confunde com descentralização. Então, ele trocou todos os conceitos e só aqui na letra A a gente tem, de fato, a nossa resposta certa, zero chance de recurso. Eu digo isso porque algumas questões da nossa aula a gente vai ter que entrar, sugerir, né, que não cabe esse gabarito por causa das alterações, até mesmo pelo tempo, tá bom? Então, segunda questão, muita atenção, e a gente vai misturar enfermagem e SUS aqui. A resolução 514 de 2016 aprovou o quê? Então, esse é o nosso assunto. Guia de recomendações para registros de enfermagem. Registros caem no seu edital só como registros mesmo, ou dentro do tema de gestão. Enfim, é como deve se registrar, porque a partir daqui a gente tem várias utilidades. Por exemplo, a auditoria usa os registros para fazer os seus processos, tá? Bom, aí emenda com o assunto do prontuário, etc. E aí aponta aqui a anotação de enfermagem como registro elaborado por toda a equipe de enfermagem. Vai nortear esse assunto. Tem como finalidade fornecer dados que vão subsidiar o enfermeiro no estabelecimento da SAI, da sistematização da assistência da enfermagem. Então, ele deu aqui uma das finalidades, temos várias outras. Durante a realização das anotações, o técnico de enfermagem deve registrar. Bom, todo esse enunciado nos norteia, nos faz ter a curiosidade, por favor, tenha a curiosidade de espiar esse manual, tá? Pode ser interessante para você, se você nem passou por ele nenhuma vez, uma lidona geral te salva em algumas questões. E ó, babinha, tá? Detalhe, aqui a gente vai ter duas certas e, portanto, o gabarito oficial, ele seria anulado, mas para nós aqui não importa qual é o gabarito, importa entender cada alternativa. Olha a primeira alternativa.
todos os cuidados prestados, né, sobre a anotação da enfermagem, todos os cuidados prestados, antecedidos por data e hora da realização, finalizado com a assinatura e identificação do profissional, incluindo o número do COREN e uso obrigatório do carimbo. Não parece certo? Bom, os registros têm que ter a data, tem que ter a hora, vai descrever o assunto, depois tem a assinatura e o carimbo. Não parece certo, mas foi considerada errada. Por quê? Nesse manual, e aí é um manual que não é desse ano, né, é um manual de 2016, que se baseia na resolução que é de 2016, nesse manual constava que o carimbo ele era opcional, facultativo, sei lá que nome estava lá, mas era essa a ideia, tá? Somado a isso, a gente tem que o nosso código de ética, ele também colocou que o nosso carimbo ele é facultativo, mas a gente tem uma outra resolução aqui, a resolução 545, que traz, que é de 2017, eu anotei aqui, 2017, que traz que o carimbo é obrigatório. Então ficou esse impasse, veja, essa questão aqui é de 2016, então valia o manual na sua integralidade, carimbo é opcional, é facultativo. Como diz que é obrigatório, tinha sido colocado como errada, então a certa pelo gabarito era outra alternativa. No entanto, atualizando para hoje, para que você estude direitinho para a sua prova, você sabe que segundo a resolução 545, a obrigatoriedade do carimbo ali existe e ficou esse impasse entre código de ética e essa resolução, e o COFEN, para tratar desse dilema, lançou ali uma notícia trazendo que sim, isso aqui está certinho aqui nos seus comentários do PDF, que sim, é obrigatório de fato. Então se sobrepôs até mesmo a essa orientação de ser facultativo, tanto do manual quanto do próprio código de ética. Então a gente tem essa como correta, é obrigatório. Então data entra, hora entra, a própria anotação em si, de acordo com o que você quer registrar, depois nome e assinatura e carimbo. Isso se for manual, se for digital tem outras regras, lógico, mas a gente está falando da existência do carimbo. Foi considerado errado porque no manual era opcional e aqui a alternativa trazia que era obrigatória. Hoje é obrigatório sim, então a gente tem essa também como alternativa correta. Beleza? Tranquilo? Então vamos para a próxima aqui. Letra B. Então a gente já sabe que tá certa e a gente vai ter duas certas. Letra B. Todos os sinais e sintomas devem ser registrados, até aqui ok, exclusivamente usando termos técnicos como normotenso, normocárdico. Isso exclusivamente já, a gente já fica com uma dúvida aqui, porque não necessariamente o tempo inteiro eu preciso usar alguns termos técnicos, eu posso me manifestar ali com a mistura de termos não tão técnicos, não fica errado, entende? Ainda que se tenha educação, mas isso aí acho que nem anularia a questão, mas segue aqui, ó. Entre outros termos, e termos que deem conotação de valor. É aqui que a conotação de valor é que é um problema, porque ele se torna menos objetivo. Quando eu coloco muito, bom, pouco, etc., eu posso ter uma variação de interpretação, né, com a próxima pessoa que pega aquele prontuário. Então, não é uma recomendação, pelo contrário, a recomendação é que seja o mais objetivo possível as anotações. Então, esse final é que torna a alternativa errada, tá? Letra C, de fato a gente ainda não achou então qual que é a nossa resposta correta, tá? Todos os sintomas identificados por meio da simples observação, priorizando a descrição das características, como tamanho mensurado. Então, aqui, atenção aqui também, porque não só pela mera observação, mas pela conversa, pela anamnese, pelo exame físico, pela consulta em prontuário. Então, tem várias coisas para a gente consultar, para fazer as anotações, né? Mas fato é que ele indica medidas específicas, centímetros, milímetros, pensando em medições, quantidades específicas, coloração, forma. E até aqui ok também, e no final ele repete muito, assim como termos que deem conotação de valor. Então, novamente sendo cobrado a mesma coisa, que também está errada, tá? Letra D. Todos os cuidados prestados, tenho que registrar o quê? Lembra? Essa era a pergunta. Todos os cuidados prestados, o atendimento às prescrições de enfermagem médicas cumpridas, além das medidas de segurança adotadas, encaminhamentos, transferências. Veja, não tem nenhum erro aqui. Aqui são sugestões não exaustivas, claro, não exaustivas, ou seja, uma lista infinita aqui, né, de possibilidades de anotação, mas aqui é uma lista de exemplo delas, a qual eu devo anotar nos registros de enfermagem. Perfeito, tá? Tá certo. Certo, é a nossa letra D, e só foi anulado porque a A passou a estar certa também. E a letra E? Aqui.
A anotação deve ser feita ao final do plantão, e aí que eu vou anotar todos os sinais, sintomas, cuidados, como que foi esse atendimento, medidas de segurança, encaminhamento e transferências. Veja que ela conversa muito com a alternativa de cima, mas eu não vou fazer as anotações todas no final do plantão. A ideia é que eu faça a anotação logo após o cuidado ser feito. Então aqui a correção seria logo após o fato, ou qualquer coisa que seja, né, digna da anotação. Então essa parte é que tá errado, e a gente fica com o gabarito anulado, entendendo cada alternativa, tá bom? Então, A e D corretas. Questão 3. Um paciente, 46 anos, foi submetido a nefrectomia parcial, tá? Depois, o enfermeiro identificou o seguinte diagnóstico de enfermagem, ó, risco de volume de líquidos desequilibrados. Esse foi aqui, esse foi o diagnóstico, tá? Relacionado à perda cirúrgica de líquidos, alteração do débito, administração parenteral de líquidos. Então, ele fez lá esse diagnóstico. Até aí, tudo bem, não é nem isso que está sendo questionado. Para garantir a manutenção desse equilíbrio hídrico normal, o técnico deve realizar as intervenções de enfermagem prescritas. Então, o que, que ele quer saber? Quais intervenções estão coerentes com esse diagnóstico? É basicamente isso que ele quer saber, tá? Então, quando a gente tem esse diagnóstico aqui, risco de volume de líquidos desequilibrado, que claro que eu fui consultar certinho lá na Nanda atual que a gente tem, né? Qual que é a definição, só pra gente estudar, aproveitar para estudar? É assim, ó, susceptibilidade, né? A diminuição ao aumento ou mudança, vou colocar pro lado, tá? Ou mudança, né? De uma localização do líquido, né? De um local para outro. Então, de alteração do local do líquido, tá? Seja intersticial, intravascular, intracelular e, claro, com risco à saúde, tá? Então, significa que eu perco o líquido, eu ganho o líquido, ou eu tenho os dois, né? Eu perco, depois eu ganho, ou uma alteração da localização. Isso significa esse tipo de diagnóstico, tá? E com relação às intervenções possíveis, que aí eu procuraria nos enunciar, nas alternativas, intervenções. O que eu poderia incluir aqui, né? Então, claro que seria que ser tudo com relação ao monitoramento de líquidos ou as suas consequências. Então, por exemplo, o peso, gente, nesse caso, ele é um peso diário, o recomendado, tá? A monitorização dos finais vitais, a monitorização do volume urinário, né? E afins, algo sobre isso, tá? Então, vamos ver na letra A. Pesar diariamente o paciente, sendo esperado que o peso permaneça entre 1 a 1 quilo, mais ou menos, essa variação de 1 a 1,5 do valor de referência do paciente. Então, ainda que ele tenha risco alterado de alteração de líquidos, né, de volume de líquidos alterado, que essa alteração ela fique dentro desse limite aqui. Exatamente, está correta. Veja que nas outras alternativas, a gente vai ter uma alteração muito mais grosseira. Então, memoriza. Se eu quero controlar o equilíbrio de líquidos desse paciente, claro que eu vou ter uma variação de um dia para o outro, mas que essa alteração se limite a cerca de 1 a 1,5, que a literatura nos traz, mais o peso diário desse paciente. E ainda ele coloca no final aqui, olha que interessante, colocar a sua medicação em bomba de fusão, porque aí realmente eu vou ter a infusão controlada, sem o risco de eu infundir mais ou menos do que esse paciente realmente precisa, porque ele tem esse risco de alteração. Então, é um paciente que eu preciso realmente me atentar a isso. Então, letra A, perfeito. Olha a letra B aqui abaixo. Aqui tem um peso muito mais exagerado, seria a cada 12 horas, né? O indicador mais sensível ao peso. A gente sabe que nem é o mais sensível e ainda 12 horas não é necessário. O peso diário, ele é o ideal, tá? As outras coisas até têm a sua relevância, verificar as características da urina, mas, olha, as características da urina, para esse olhar de desequilíbrio, não é tão importante quanto a quantidade da urina, pensando nesse viés que eu quero controlar a perda de líquido. Então, a letra B não é a nossa melhor resposta. Letra C. Colocar a terapia em bomba de fusão para garantir que o paciente receba a solução intravenosa em grande quantidade. Na verdade, não é em grande quantidade, não é esse o motivo. É na quantidade certa, na velocidade certa, entende? E pesar o paciente uma vez por dia e não a cada 48 horas. Então, uma vez por dia, 24 horas, letra C também fora. Letra D. Pesar diariamente o paciente, sendo esperado que o peso permaneça, ele coloca uma variação muito grande aqui, de 2 a 3,5, tá? Que o peso permaneça assim, que tem essa variação esperada de 2 a 3,5 do valor de referência, é demais também, o correto seria de 1 a 1,5, tá? 1,5 é aceito pela literatura enquanto normal. Letra E.
colocar a terapia em bomba e monitorar a quantidade de características da urina, sendo esperado, então essas características também não tem a ver com volume, né? Sendo esperado que a urina se apresente turva e sanguinolenta, não, né? O esperado é que a urina, se a gente tá pensando no volume, então ela pode estar até sanguinolenta, porque pós-cirúrgica, etc, mas, né, turva, não teria nenhuma característica aqui de infecção esperada, né? Então, não estou esperando absolutamente nada, vou só me atentar a isso, claro que se tiver turva, etc, eu vou atrás das providências. Então, essa daqui, letra A, beleza? Fácil? Tá dando pra entender? Né? Então, a gente tem que detalhar, porque o número de questão que você faria sozinho seria muito maior do que o tempo desse vídeo, com certeza. Mas a ideia de trazer em vídeo não é ler pra você e simplesmente te ajudar a entender cada alternativa para que seja útil, para despertar em você quais são as suas dificuldades. Ou relembrar alguns pontos também e te ajudar a acertar uma semelhante. Tudo bem? Então, a ideia é te trazer, assim, munição mesmo para você enfrentar essa batalha de prova com bastante qualidade. Depois, sozinho, vai, faça outras questões da própria banca, capriche, faça em volume mesmo, claro, tente entender as alternativas, mas procure adaptar as respostas quando necessário, mas fazer a variedade maior possível que você possa para lidar com os temas mais difíceis. Mas a ideia aqui é distinguir mesmo um detalhe de outro para que você faça uma boa prova e não erre coisas iguais, certo? Então, vamos para a nossa quarta questão. O diagnóstico laboratorial de TB, então entrando aqui doenças transmissíveis e etc, né, pulmonar e laríngea, se dá na maioria dos casos por exame de escarro. A adequada coleta de escarro é importante para acompanhamento e eficácia, então é sobre esse assunto que a gente vai trazer nas alternativas. Escarro, né? Então a coleta deverá ser realizada, de que forma a gente pede a certa aqui? Vamos lá. Letra A. A coleta de uma amostra, peraí que minha tela ficou fora aqui, pronto. A coleta de uma amostra de escarro pré-diagnóstico de caso novo ou durante a primeira consulta da segunda amostra na manhã do dia seguinte no consultório de enfermagem. É assim que a gente coleta? É exatamente assim? Ó, a coleta de uma amostra de escarro para caso novo durante a primeira consulta e da segunda amostra na manhã do dia seguinte do diagnóstico de enfermagem, na consulta de enfermagem? Espera um pouquinho, a gente tem alguns detalhes aqui para tratar desse ponto aqui. Ó. Primeiro, a gente tem que ter realmente duas amostras de escarro. Então, a primeira é de cara, por que que é na consulta? Para você não perder esse paciente de vista, né? A segunda na manhã do dia seguinte, preferencialmente ao despertar para pegar aquela secreção que está lá parada na árvore brônquica, tá? A diferença aqui é que a gente tem algumas condições diferentes, ó. Se dá pela... aqui embaixo, aqui, desculpa. Durante a primeira consulta, a segunda na manhã do dia seguinte, aqui, para diagnóstico de casos novos, durante a primeira e na manhã do dia seguinte, no consultório de enfermagem. Já vou te colocar uma observação disso daqui. Espera só um pouquinho, porque eu tô demorando para falar, porque a minha tela ficou preta. Eu vou ter que voltar nessa questão de novo aqui pra gente ler melhor. Espera só um minutinho, só um segundo. Pronto, a gente vai voltar, tá? Eu vou jogar aqui a vinheta só para poder fazer o corte necessário. Agora eu consigo ler. Minha tela ficou preta, no papel não tava me ajudando. Probleminhas técnicos aqui. Bora para cá, a gente volta no meio dessa questão 4 aqui. Vamos começar lá de novo. Questão 4, ó. A gente vai falar de TB e o foco dessa questão aqui é falar do escarro. A gente sabe que escarro é um meio diagnóstico utilizado para baciloscopia, é isso que ele traz aqui no enunciado e ele quer que você ache a resposta correta, tá? Bom, antes da gente começar, vamos fazer o nosso resuminho aqui. Então, a gente precisa basicamente de duas amostras de escarro, né? A primeira é na consulta. A consulta, ela é feita ali na hora, né? De repente o paciente veio com algum sintoma respiratório, enfim, né? No ato que o paciente está ali com você. A palavra que aparece às vezes em prova é na oportunidade que você tem ali junto ao indivíduo. Então, no momento da consulta, por causa de alguma suspeita, enfim, né? Para aproveitar a presença do doente. Então, a segunda amostra, ela é coletada na manhã do dia seguinte, então ele vai trazer para você, ele vai coletar em casa, então a ideia é que ele colete ali no despertar, tá?
ficou bom assim? Ficou mais claro, né? A ideia é que, ao despertar, ele passou a noite inteira ali deitado. Então, nesse momento, ele vai ter ali o acúmulo de secreções na árvore brônquica dele, o que vai facilitar ele a fazer esse escarro, tá? Vai facilitar ele trazer essa quantidade para você de escarro. Bom, o que mais que é bom para falar? Sobre a amostra de escarro, e a gente já faz um resumo aqui para você estudar, sobre a amostra, a boa mesmo, a amostra, né, a adequada, é que seja depois do esforço da tosse. Então, o esforço da tosse é o gatilho que vai ajudar ele a trazer essa questão de secreção adequada ao invés de saliva. Então, a saliva, ela não é desejada, ela não vai trazer um resultado confiável. E com relação ao volume, é ali, ó, 5 a 10 ml já é o suficiente, na qual ele vai fazer quantas vezes for necessárias para sair essa quantidade de escarro, colocar ali direitinho dentro do pote, tá? Esse pote, por falar em pote, caiu nessa questão, ele é transparente, tá? Ele é transparente, ele tem ali cerca de 50 milímetros de diâmetro, boca larga, então, para não que escorra fora, para que ele não escarre fora, tá? E tem uma altura aí aproximadamente de 40 milímetros também. Capacidade dele, a capacidade, ou seja, o volume dele é de 35 a 50 ml. Então, característica, a gente adora pular na hora que tá lendo o manual, mas cai nas alternativas, tá? E sobre o uso de antisséptico, que aí a gente já consegue ler essa alternativa, essas alternativas com bastante clareza, sobre o uso de antisséptico, a orientação é que não use. Então, a higiene, quando a gente pensa na coleta da manhã, no dia seguinte, a higiene é que seja realmente só com água, tá? E que não use antissépticos. Antissépticos não são indicados aqui pré-momento de se fazer a coleta, tá? Acho que a partir de agora a gente consegue ler as alternativas certinho e ter essa base, tá bom? Então vamos lá, letra A. A baciloscopia deverá ser realizada, letra A. E a gente pode ter aqui problemas do gabarito, a gente vai identificar uma a uma, tá? A coleta de uma amostra de escarro para diagnósticos de casos novos durante a primeira consulta e da segunda amostra na manhã do dia seguinte no consultório de enfermagem. Quando você lê, não parece que tá tudo correto? E tá correto, mas qual é às vezes, o grande problema que algumas bancas colocam, né? Para escarro para diagnósticos de casos novos, como se fosse só para casos novos, como se a pessoa não pudesse fazer novamente essa coleta de escarro para identificar se tem ou não ainda uma baciloscopia positiva. Às vezes as bancas pegam nessa parte aí. Vamos deixar ela aqui guardadinha, porque a gente vai avaliar como que a banca interpretou isso ao final. Aguenta aí, vamos para a próxima, quero que você identifique certinho aqui os demais itens, tá? Coleta, aqui vai falar do volume, de 10 a 15 ml de escarro para baciloscopia, com aspecto mucopurulento, realizada no consultório de enfermagem para preservar a privacidade do paciente. Então, assim, depende, ele vai fazer no consultório a primeira amostra, a segunda ele vai fazer em casa, percebe? Então, aqui ele não colocou essa importância de diferenciar se é a primeira ou se é a segunda amostra, então fica uma alternativa muito dúbia, a gente guarda ela aí. A gente guarda para entender, mas ela tá errada, percebe? Ela tem que falar que é duas ou dizer que, por exemplo, é realizada no consultório a primeira. Tinha que ter alguma dica para entender. Se não parece que é uma só ou que as duas vão ser coletadas no consultório, tá? Letra C. Coleta de 5 a 10 ml de escarro para baciloscopia, obtido da árvore brônquica após esforço de tosse com aspecto mucopurulento, mensalmente para acompanhamento dos casos. Ele vai fazer algumas vezes, na verdade, esse mensalmente está super, né, taxativo, a banca considerou como correta essa alternativa aqui, tá? E fato é que depois ele vai dando negativa a algumas amostras de escarro, ele vai parar, ele vai se tratando simultaneamente, aí tem todo o desenrolar do protocolo que a gente tem específico da ATB, mas compara a B com a C, a C foi considerada como correto, tá, pela banca, compara a B com a C, a B ele colocou o volume certo, mas colocou uma continuidade bem confusa, e a letra C não, ele já segue aqui adequadamente, tá? Letra D, a coleta de 5 a 10 ml, então novamente ele coloca um volume certo, tá? De escarro para baciloscopia com aspecto mucopurulento em pote descartável. Olha que detalhe, não transparente, é só esse o detalhe aqui, tá? A capacidade do frasquinho também tá certo, aquele frasquinho lá, tipo um frasquinho de urina, né? Que a gente tem, então ele coloca não transparente, é um frasco transparente. Esse foi o detalhe, hein? Cuidado. A coleta de 5 a 10, então bateu, você nunca mais vai esquecer, é 5 a 10 ml, tá? Com aspecto mucopurulento, porque a ideia é trazer realmente o escarro e não a saliva, após orientação
do paciente para higienizar a cavidade oral com solução antisséptica? Não, né? Aqui seria a orientação para ele fazer a higiene somente com água, tá? E por isso que tá errado. Inclusive, ele tem que, o pote, ele tem que identificar, tá? Ele não pode identificar na tampa, a ideia é que ele identifique no corpo do pote, com fita crepe, canetão mesmo, isso, tá? E evitar sempre deixar escorrido, enfim, aquela questão de higiene necessária. Tudo bem? Tranquilo? A banca colocou com uma C, eu tenho minhas discordâncias, eu acho que a A pode ser considerada correta também tranquilamente, tá? É utilizado para casos novos também, pode ser utilizada para casos não novos, ele não considerou, eu acredito que ele tenha feito esse olhar aqui de restrição. Ah, é só casos novos? Então não, tá? Ele entrou com uma C, lá no seu PDF tá tudo explicadinho, eu discordo desse gabarito, entraria com recurso para colocar a letra A nesse jogo da briga pela correta, mas o fato aqui, a ideia não é quantas você acertou, a ideia é o que você sabe sobre baciloscopia que a banca da UFRJ adora cobrar. Então é isso, você tem inúmeros manuais, além da sua própria aula de TB, que vai ter as orientações, você tem inúmeros manuais disponíveis, gratuitos, curtinhos, inclusive, que fala sobre baciloscopia e você consegue sim fazer uma leitura rápida e não errar mais esse tipo de questão, beleza? Não esqueça que pode escarrar mais de uma vez, tá? Caso não atinja o volume suficiente. Questão 5, bem mais tranquila, fala sobre a lei do exercício profissional, já aponta qual é o decreto que regulamenta, se você não conhece, já vai atrás disso. E ele coloca assim, ó, no artigo 10 desse decreto, o técnico de enfermagem exerce atividades em nível médio, técnica atribuída e cabendo-lhe o quê? Então ele quer a função do técnico. Qual que é o normal? Misturar com as questões de enfermeiro, tá? Então misturar com o que é privativo do enfermeiro atribuindo para técnico. Então, quando essa lei, a lei do exercício profissional, dentre outras coisas, que ela coloca quem é o enfermeiro, quem é o técnico, quem faz parte da equipe, inclusive com relação à formação. Depois ela coloca quais são as atribuições. Então, do enfermeiro, ela coloca quais são as atribuições privativas e as que são dele enquanto integrante da equipe da saúde. Tudo bem? Então, ele coloca essa observação. E depois vem a do técnico complementando e o auxiliar, então, na sequência, sendo que no decreto do auxiliar tem bem mais detalhes para a gente estudar. Então, a gente tem que identificar aqui o que não é privativo do enfermeiro, que é a principal confusão que é feita, tá bom? Letra A, então é uma questão mais facinha, né? Letra A, executar cuidados de enfermagem com maior complexidade técnica. Pronto, isso daqui é privativo do enfermeiro. Quer colocar aqui quais são as funções aqui do técnico de enfermagem? Olha só, o técnico de enfermagem, ele tem as funções de assistir o enfermeiro em algumas atividades. Por exemplo, no planejamento, na programação, na orientação, e essa palavra cuidado, na supervisão, tá? Das atividades da assistência de enfermagem. Então, atenção, o técnico, ele faz a supervisão de enfermagem? Não, o técnico, ele assiste o enfermeiro em várias atividades, inclusive ali na supervisão. Ele assiste, ele está junto, ele faz com, tudo bem? É diferente, tá? Ele não é responsável pela supervisão, tá? A gente vai ter as atividades dele junto ao enfermeiro, também no paciente com cuidado grave. Então, ele assiste ao enfermeiro, ao paciente grave, ele assiste, tá? Ele não faz o cuidado sozinho a pacientes com maior complexidade, sem supervisão e etc. O que mais? Ele atua na prevenção, no controle das doenças transmissíveis, programa de vigilância epidemiológica, etc. Nos aspectos de investigação e controle da infecção hospitalar, etc. Né? Integra a equipe de saúde e tal, tá? E integrar a equipe de saúde, inclusive, é mais uma das suas atividades enquanto mais um profissional, onde cada um tem as suas atribuições. Mas complexidade técnica aumentada, maior, risco maior, necessidade de decisões imediatas, é tudo atribuição do enfermeiro, tudo privativo do enfermeiro, tá? Então, não é do técnico. Letra B. Assistir ao enfermeiro no planejamento, supervisão das atividades da assistência de enfermagem e na prevenção do controle sistemático, da infecção hospitalar. Percebeu que aqui é a nossa correta? E aqui tá a palavra-chave, assistir ao enfermeiro, fazer junto, tá? Letra C, prestar assistência à parturiente e ao parto normal, identificar as distócias, etc. Aqui é competência do enfermeiro obstetra, então também é enfermeiro, não é do técnico de enfermagem. Ah, letra
o finalzinho pulou. Então, eu vou ler aqui pra você, tá? Porque eu tenho aqui na mão, na minha prova que tá na mão. A letra D, peraí, deixa eu pegar aqui. Vou pegar aqui a prova que eu tinha apoiado aqui do lado. A letra D dizia assim, ó, vou apagar aqui pra você e te coloco e a gente vai julgar. A gente já encontrou a certa, mas eu quero que você encontre aqui qual é o erro da nossa letra D. A letra D diz assim, ó. Realizar, igual a letra A, realizar cuidados com maior complexidade técnica, que exijam conhecimentos científicos, tá? E cuidado a pacientes graves com risco de vida. Tá certo? Isso aqui é do técnico? Não, isso daqui é do enfermeiro. Então, não é a nossa alternativa. E a letra E, ela dizia assim, ó, fazer auditoria, fazer emissão de parecer de enfermagem. Emissão de parecer de enfermagem, todas essas atividades anteriores, é mais uma atividade do enfermeiro. Então, não é para técnico que a gente salva aqui nossa questão. Então, percebeu qual que é a ideia? Ele vai tentar te confundir, colocar o que é do enfermeiro. Geralmente, não confunde com o que é do técnico, onde parte é igual, tem algumas particularidades que não se aplicam ao auxiliar. Então, geralmente, ele não faz essa confusão, mas faz a com do enfermeiro. Tudo bem? E quando fala do que cada profissional tem que ter enquanto diploma para realizar, para ser, né, o próprio profissional, para estar trabalhando de forma ok, válida e legal, cuidado com a questão do estrangeiro, porque a gente tem possibilidades dentro da enfermagem que você faz o curso fora, e quando é validado aqui no Brasil, você exerce normalmente. As bancas geralmente colocam que não é aceito o diploma validado aqui no Brasil. E se é validado, é aceito, vai trabalhar nas mesmas regras de quem se formou aqui, tudo bem? Isso já caiu várias vezes para várias bancas. Então, a questão 5, letra B. Questão 6. Ele vai falar sobre diabetes? Será? Isso, sobre diabetes. Vamos ler aqui o início rapidinho. Ó. Tradicionalmente, o sistema de saúde está organizado para atender a equipe, a saúde materno-infantil e etc. Tá. O Brasil envelhece de forma rápida, ele cita o envelhecimento populacional. Com o envelhecimento populacional, ele tem um aumento de doenças crônicas. Aqui ele fala da inversão da pirâmide por trás, né? Todo esse processo de alteração que a gente tem na pirâmide. E a gente fala do diabetes mellitus enquanto uma dessas doenças crônicas que afeta a população idosa. Considerando a magnitude da diabetes na população idosa, qual é a classificação de diabetes? Você vai notar que aqui nas alternativas, tanto faz se está falando na população idosa ou não. Ele quer saber qual é a classificação do diabetes e ponto final, tá? E a gente tem a proposta da classificação do diabetes, tanto pela OMS, quanto pela Associação Americana de Diabetes, que se chama ADA, tá? E qual é a classificação que tá tudo concordado aqui entre ambas? A gente tem o diabetes tipo 1, aquele infanto, juvenil e etc, né? A ausência total de insulina, né? Doença autoimune, né? Etc, né? E a gente tem o diabetes tipo 2, a gente tem o diabetes gestacional e a gente tem o diabetes que a gente diz outros motivos, outras causas, que são outras deficiências, inclusive genéticas, tá? A gente tem outros termos que não são classificações, atenção. Então, pré-diabetes tem a ver com o valor do diagnóstico, não é uma classificação, isso é um termo, uma referência utilizado aos valores de glicemia em jejum alterado, tolerância à glicose diminuída e etc, tá? Então, muita atenção que isso daqui não é uma classificação de diabetes, como já caiu em muitas provas, tá? Vamos ler na letra A. Ele fala do tipo 1, fala do tipo 2 e fala do gestacional, mas não falou dessas outras causas aqui. Vamos encontrar uma melhor, né? Tipo 1, tipo 2, gestacional, e ele coloca aqui na letra B, ó, diabetes insulino dependente. Não, isso é uma característica, né? Ou do diabetes tipo 1 e do diabetes tipo 2, às vezes depende da situação em que se encontra. Depois de várias tentativas, às vezes se torna insulino dependente, tudo bem? Mas o tipo 1 é que é mais classificado dessa forma, mas não é a melhor resposta. Letra C. Tipo 1, tipo 2, veja que o óbvio já é dito em todas as alternativas, então saber só o óbvio não te aprova, né? Diabetes mellitus gestacional e diabetes não insulino dependente. Nem insulino dependente, nem não insulino dependente é uma classificação, então as duas estão erradas, tá? Diabetes tipo 1, tipo 2, outros tipos específicos e o gestacional. Pronto, a gente chega então na letra D, que é a concordância da OMS. Por exemplo, letra E, nem tipo 1 e tipo 2 ele colocou aqui. Então, fora completamente, beleza? Fácil, né? 7. Dois pacientes homônimos, o que é homônimos? Nomes iguais, né? Então, dois pacientes, Maria e Maria, entendeu? Duas pessoas com o mesmo nome, cujos nomes eram, no caso aqui é o José, né? José Carlos da Silva, olha que fácil, né? Ser homônimo, né? Um nome muito comum.
estavam internados numa mesma enfermaria cirúrgica. Pronto, né? Trouxe aqui o grande problema, o medo de fazer as trocas, afetar a segurança do paciente, etc. O técnico de enfermagem encaminhou o paciente errado para o centro cirúrgico, a desgraça sendo feita. Considerando que o processo de identificação deve assegurar o cuidado seja prestado de forma correta, qual a alternativa está fora? Pensando na segurança do paciente, pensando no protocolo de identificação do paciente, qual a alternativa não bate com essa segurança requerida, tá? Então, para isso, a gente tem a base, e aí vale a pena você rever, do Programa Nacional de Segurança do Paciente. Hoje, com relação à identificação do paciente, ele fala que tem que usar dois identificadores, preferencialmente o nome da pessoa completo, certinho, né? Mas o leito, né? Então, tem que ter pulseira padronizada e etc. Então, são recomendações para que não aconteça nenhum erro grave, tal como esse que está descrito aí, tudo bem? E se não puder usar esses dois identificadores aí, que seja o número do prontuário com características físicas, seja lá o que for, tá? E aí, lembrando, né, que só usar o quarto, só usar a enfermaria, só usar o leito, aí tem grande risco de troca, porque as pessoas podem trocar de leito, inclusive, né? Isso pode ter que estar associado com alguma coisa fixa do paciente, como o nome completo associado a mais alguma coisa. E é no mínimo dois, tá? Pode ter mais, na verdade. Então, olha a letra A. Deve ser utilizado no mínimo dois identificadores, como o nome completo do paciente e o número do leito. Nesse caso aqui, eu particularmente, numa observação, eu ainda acho pouco, né? Porque pensa numa mesma enfermaria onde o número do leito é uma coisa que pode variar com frequência. Se eu tenho dois Josés de não sei o quê, eu posso continuar tendo o primeiro fator, que é o homônimo que eu já sei, fixo, que vai ser igual para os dois, e o leito, se mudar, ainda pode dar maior confusão. Deveria usar mais aí, né? Como é no mínimo dois, realmente vale a pena às vezes usar três ou até quatro. Se tiver ali um risco iminente, diferente daquele dia que não tem absolutamente dois nomes iguais, então dois são suficientes, mas tendo na mesma unidade, dois é o mínimo mesmo para ser realmente seguro e não acontecer uma coisa dessa, até mesmo uma infusão de bolsa, de sangue, sei lá, o paciente às vezes não questiona, né? Então, muito cuidado, isso cai na prova, muita atenção ao caso que é apresentado, tá? Letra A, é coerente com o Programa Nacional de Segurança do Paciente, é o nosso gabarito, vamos ver as outras, né? Deve ser aplicada em ambientes de prestação do cuidado de saúde que sejam realizados procedimentos terapêuticos e diagnósticos. Só isso? O protocolo só é aplicado nesses locais? Não, é todo e qualquer lugar onde tem um cuidado, tá? Deve ser perguntado o nome do paciente, do familiar ou do acompanhante, e conferir as informações contidas na pulseira com a prescrição do cuidado. Só isso, né? Só um? Cadê o segundo identificador? Não tá aqui. Deve ser verificada a pulseira da identificação antes da realização do procedimento, mesmo nos casos em que o profissional de saúde conheça o paciente. Veja, aqui não é que está errado só isso, mas o que grita pela resposta correta, o que é considerado resposta correta, é utilizar dois identificadores, dois, e aqui está sendo citado só um novamente, tá? Ah, mas será que aqui não caberia um recurso, porque aqui não está dizendo somente? Depende, tu errou? Tu acha que está mal interpretado a forma que está escrito? Tu vai entrar com recurso, entende? Essa questão de recurso tem, assim, o erro gritante, onde realmente a banca vacilou, e tem a questão da interpretação, que você vai julgar ou não entrar de acordo com o seu acerto ou não daquele item no gabarito, tá? Sempre vai ser assim. Essa banca já dá para perceber que ela tem um jeito de escrever que ela dá muita brecha, né, para uma interpretação, para um viés, né? Isso é péssimo para ela, que deve chover recurso. Curso, mas pra gente, no momento do estudo, o importante é a gente discutir as possibilidades de acertos aqui, tá? Deve ser notificado todo o paciente envolvendo a identificação incorreta do paciente para investigação e implementação de um plano de ação. Na verdade, isso aqui vai dar muito mais do que isso, né? Você imagina só um paciente que vai para o centro cirúrgico, aqui não traz mais informações acerca disso, mas pode ter acontecido uma cirurgia incorreta, pode ter acontecido uma medicação incorreta, né? Então, trazendo questões de imperícia, imprudência e negligência de acordo com a história, com os detalhes da história, muito mais do que simplesmente uma notificação, tá? Então, isso aqui está muito simplório e por isso que a melhor resposta foi realmente a da letra A. Só que aqui, ele estava pedindo a incorreta, né? Só que realmente ele estava pedindo a incorreta. Então, vamos ajustar esse gabarito aqui. Era só um segundinho. Vamos ajustar esse gabarito aqui. Era aí. Para a gente colocar a incorreta. Então, peraí que a gente vai ter que gravar de novo esse número 7 aqui. Para ficar bem certinho, eu identificando as corretas e trazendo todos os vieses para vocês, né? Ave Maria, tô ficando doida. Vamos gravar de novo aqui a 7, para a gente achar a incorreta sem viés. Então, na secura aqui, tudo bem? Na secura. Então, vamos lá. Letra A.
Vamos ler o set inteiro. Dois pacientes homônimos, no caso não é nem Maria Maria, José José, estão internados na mesma enfermaria cirúrgica. Então, sem viés nenhum, o que está errado, não inadequado? Presta atenção. Letra A está assim, ó. Deve ser utilizado no mínimo dois identificadores. Dois identificadores. E aqui está certo. Qual que é o viés que ele, então, deve ser considerado como errado, já que foi o gabarito? Então, ele interpretou já o viés, tá? Olha que questão confusa. O viés foi... Ele utilizou o nome completo e o número do leito. Como o leito é algo mutável, então aqui, sem a gente viajar aqui nas alternativas pensando nas possibilidades, mas já trazendo direto e reto das possibilidades, como o leito é mutável, então eu posso ter aqui a cama com o José e a cama com o José, leito 1 e leito 2. E daqui a pouco eu posso ter aqui o leito 3, por exemplo, e esse José veio para cá, e eu não sei ainda se eu tô falando já desse José ou do José 1. Qual dos Josés 1 e 2 veio pro leito 3, percebe? Então, os vieses da identificação que perde dois marcadores para se identificar adequadamente o paciente, coloca-se a observação que leito mais nome não é o ideal. Pronto, aqui eu já entendi a questão. Como ele pede a incorreta, ele quer que você já pegue todos os vieses, ele considerou tudo isso então, e aí ele fecha as portas para recurso, beleza? Olha a importância da gente marcar aqui o incorreta, já que a gente estava fazendo uma interpretação do avesso aqui, tudo bem? Então, a letra A foi considerado gabarito por causa do viés do leito, por causa do viés do leito. Então, todas as outras que parece que estão incompletas, ele considerou como correta, simplesmente não interpretando mais esses obs. Observa agora que vai ficar mais claro. Deve ser aplicado em ambientes de prestação do cuidado que seja realizado em procedimento terapêutico e diagnóstico. Claro que aqui tem um etc, mas isso também vale, ou seja, vai ser aplicado nesses ambientes. Como aqui não tem um obs no sentido de esse local está errado, ele considerou como correta. Letra C. Deve ser perguntado o nome do paciente e conferir as informações da pulseira com a prescrição. Claro, aqui falta um identificador, mas considerando o identificador da letra C, ele considerou como correta, porque ele pergunta ao invés de conferir. Diferença. O senhor é o José? Ele vai fazer assim. E se ele fizer assim de forma sem prestar atenção no que você falou, você entende que ele é o José. Mas quando você não confirma mais, pergunta e ele vai dizer... você vai dizer, o senhor, qual o seu nome? Ele vai dizer o nome, aí o viés ele vai para zero, porque você realmente confere se fulano é o fulano. Então, ainda que sejam dois identificadores, como se esse item fizesse parte da possibilidade correta descrita pelo manual de segurança do paciente. Na verdade, é o programa de segurança do paciente, o que está por trás disso daqui. Beleza? Tranquilo agora? Ficou mais claro? Eu tava ficando, era doida com a questão, mas agora eu entendi. Como ele pede a incorreta, ele tira os vieses e vai no direto e reto, onde algumas não estão completas, mas elas não estão erradas. Confere aqui na letra D. Deve ser verificada a pulseira da identificação antes do procedimento. Então, antes está certo, mesmo que eu conheça que o seu José é aquele mesmo, é aquele do cabelinho branco, é aquele dessa característica ou aquela, mesmo que eu já conheça, eu confirmo. Tem outras atividades a se fazer? Tem, mas essa é uma parte delas, por isso que ele considerou como correta. Pronto. Deve ser notificado todo o incidente envolvendo a identificação incorreta do paciente. Deve ser identificado? Deve, mas aqui tem muitas outras coisas, porque num erro grave desse, quando acontece, por exemplo, dano ao paciente, eu posso ter aqui uma questão de imprudência acontecendo, eu posso ter aqui, ainda mais grave, né, um processo administrativo por trás desse profissional, quando acontece um erro mais grave, etc. Eu vou ter vários problemas aqui, seja com a categoria profissional, alguma coisa relacionada assim, seja até com a justiça, né? Então, vou ter aqui, posso decorrer em vários problemas futuros por causa de um erro que pode ser simples, grave, pode ser quase, aquele near miss, lembra? Near miss é quando quase aconteceu, identificou antes, enfim. Mas aí, tem a sua parcela correta, não exaustiva. E agora sim, a nossa set está adequadamente colocada. Quando eu não tinha interpretado aqui o que era incorreta, estava achando tantos vieses e desesperada aqui com a questão, quanto essa banca foi atrapalhada. Mas agora foi a leitura que estava ruim. Então, incorreta, ele pega só a letra A, que tem a sua
os seus dois marcadores, os seus dois identificadores citados, e é muito importante os dois no programa de segurança do paciente, mas o programa coloca, olha, que dentro desses identificadores, não usa o leito não, porque o leito ele pode ser mutável, isso pode trazer confusão e afetar esses dois. E você pode substituir aqui até mesmo por 3 identificadores, 4 e etc. Ele só desrecomenda o leito quando for somente 2 para que não haja confusão. E por isso foi considerado como correta. Pronto, desvendado os problemas, vamos para a nossa próxima questão. 2 pacientes aqui. A American Heart Association, aqui é 2015, a gente sabe que a gente está com 2020, a cada 5 anos isso vai mudando, sempre tem um ajuste a se fazer, não importa, essa questão vai ser útil aqui para a gente, propõe diretrizes para ressuscitação cardiopulmonar, etc. E é sobre esse assunto que eu coloquei aqui adaptada propositalmente que a gente vai discutir. Letra A. Deve aplicar, ele quer saber a certa, e eu vou repetir isso até o final da aula para não confundir. Deve aplicar compressões torácicas de 100 a 120, tá? Por minuto. Então, é quanto você vai fazer no ritmo daquela música, a gente treina dessa forma, né? E comprimir a uma profundidade de pelo menos 2 polegadas. Veja, essa profundidade de pelo menos, ela nem tem mais, né? Não é pelo menos mais. A gente sabe que é realmente 5 centímetros de profundidade e não mais pelo menos. Resultado dessa questão aqui, a gente tem essa daqui que era considerada como certa pelo gabarito, só que agora ela vai ficar sem gabarito propositalmente, porque esse pelo menos ele caiu por terra, porque esse pelo menos poderia dar a margem para uma profundidade muito maior e aí fraturar costelas e tudo mais. Então, agora, após o protocolo de 2020, a gente tem como incorreta a letra A por causa desse pelo menos, tudo bem? Tranquilo? Então, por isso, a gente ficou sem gabarito, mas vamos verificar todos os detalhes das próximas alternativas. Deve-se apoiar sobre o tórax para permitir o retorno total da parede? Pera, é assim, ó. Você está fazendo a compressão, braço esticado, você ao lado do paciente, o peso não é o braço que faz, o peso é o corpo que se debruça em cima dos ombros e faz esse peso, né? Essa compressão. O peso da compressão não vem da força do seu braço, vem da força do seu corpo, que se debruça sobre o seu braço na hora com o braço reto sobre o tórax do paciente. Você tem que permitir o retorno para que se encha de sangue. E aí você aperta e aquilo ejeta. E essa parte é verdadeira. Então, o retorno do tórax, ele é necessário. Agora, o se apoiar em cima do paciente não é recomendado. Então, uma parte está certa, uma parte está errada. E basta um pedacinho para a gente considerar como errada, tá? Então, letra B, a gente coloca aqui errado nesse início, então não deve se apoiar o tórax, mas precisa do retorno total, só para você entender, letra B então errada. Letra C, deve-se utilizar o desfibrilador externo automático, ou seja, o DEA, após serem completados 4 ciclos de 30 compressões e 2 ventilações. A gente sabe que o ciclo é 32 mesmo, 30 compressões para 2 ventilações. Mas a gente tem o DEA para ser usado logo que disponível. Então, olha o termo que aparece, desfibrilação precoce. Pronto, esse termo desfibrilação precoce significa você vai... A primeira coisa que você faz ao encontrar um paciente desacordado é... Tenta chamá-lo, né? Fulano, ele não responde, não respira. Antes de você começar a fazer as manobras de RCP, você vai solicitar ajuda e pedir o DEA. Então, pedir para que alguém especificamente vá chamar ajuda, é 192, é 19 sei lá o quê, né? De acordo com a região, para poder chamar essa ajuda. Então, 192, a gente sabe que é o nosso SAMU, então é isso que vai chamar, o serviço de emergência vigente, caso isso mude, e solicita o DEA. Agora, quando esse DEA chega, não importa se eu estou no meio do primeiro ciclo, não importa se eu já fiz 2 ciclos, 5 ciclos, eu vou instalar essa ideia, né? Então, enquanto eu faço alguém preferencialmente nessa somatória de forças, já instala o DEA, cola as pás, primeiro liga, depois cola as pás, né? Liga antes de colar as pás o próprio conector no equipamento, e aí quando ele vai analisar o ritmo é que você vai fazer essa pausa. As pausas, elas são desrecomendadas, só que as mínimas pausas, elas são necessárias, por exemplo, na hora de se analisar o ritmo. Todo mundo se afasta, ele analisa o ritmo, né, rapidamente, aí a compressão tem que parar por causa disso. Se for recomendado o choque, durante o choque, obviamente, tem que conferir que ninguém encosta no paciente. Isso tem que estar muito bem claro na sua discursiva. Veja, não estou te falando isso para te dar uma prática profissional para a sua vida aí, enquanto enfermeiro e técnico. Não, estou te dizendo para fins de prova. São coisas que tem que estar escrito, né? Se você vai fazer uma discursiva sobre isso, muita atenção, tá?
Então, tem que conferir que ninguém está tocando no paciente, vai ser dado choque. E logo, na sequência desse choque, não se tira as pás. Com as pás coladas, continua a RCP, tudo bem? Então, veja, essas pausas, elas não são pausas para descanso ou qualquer outro motivo que a sua alternativa traga. São pausas para análise do ritmo, né? Pausa, acontece muitas vezes a pausa para verificar a frequência cardíaca, já pensando no suporte avançado, porque no básico é possível até suprimir ou verificar junto com o aspecto geral do paciente e profissional de saúde, porque se não for ou não tiver prática ou tiver insegurança, é até suprimido para se ganhar tempo, tá? Então, segue o barco dessa forma. Tá? Eu nem lembro o que estava errado nessa alternativa. A demora do DEA. Então, o DEA chegou, já usa, já instala, já bota para frente, tá? Então, desfibrilação precoce. Letra D. Deve-se executar separadamente a verificação da respiração e pulso para reduzir o tempo da primeira compressão torácica. Parou. Não tem mais aquela parte ver, ouvir, sentir. É tudo junto agora, é tudo de uma vez, tá? Então, é simultânea, avaliação simultânea do pulso e do movimento respiratório. Letra E. Deve interromper as compressões a cada 10 segundos. Já pensou? Faz, para. Quando dá 10 segundos, para. Para verificação do pulso radial, nem é radial, né, que a gente vê. E a regra geral é que não haja interrupções. Então, é que não haja interrupções, exceto as necessárias. E quando for necessário, a gente sabe que é no máximo de 10 segundos. Pronto. Então, aqui a gente sabe que não temos gabarito, mas a gente estudou pela A, B, C, D e E possibilidades de cobranças em prova. Então, a cada questão que você faz, é como se você, já que tem 5 alternativas, é como se você estivesse fazendo 5 questões. É como se estivesse julgando, né, as questões tipo CESP assim, CBRASP assim, julgando 5 possibilidades de cobranças, de novos enunciados na sua prova, percebeu? Então aproveite esses momentos para realmente entender o que está em uma, o que está em outra, fazer suas considerações, observar se é referente ao manual, a uma lei, vai atrás, porque essa, foi anulada, não foi, a resposta foi injusta às vezes. Dane-se, né? Você só tem que entender, mas na sua prova é que você vai ter que ter um manejo adequado com aquela questão. Aí você precisa ter a sua base, né? Ou não, eu tenho certeza que essa aqui tá certa, ou eu tenho certeza que essa tem um viés de interpretação, essa daqui não tá completa, por que não poderia ser também a correta? Então, através desse seu conhecimento de onde buscar esse conteúdo, é que você vai basear um seu recurso, tá? E é necessário que o recurso esteja sempre no seu documento original, tá? Então, assim, não é o professor falou, não, você vai lá e mostra diretamente naquele documento do Ministério da Saúde, da lei ou qualquer outra literatura, né, legalmente aceita, para mostrar ali para o examinador o viés que foi para anular, trocar gabarito, enfim, tá? É tenso isso, né? Para todos nós, tá? A avaliação da dor e o registro sistemático e periódico da sua intensidade é tarefa essencial para acompanhar a evolução do paciente, orientar, nortear tratamento, né, etc, tá? Isso até afeta junto aos outros sinais vitais, né? A gente sabe que a dor é o 5º sinal vital, a gente tem outros importantes aqui para guiar a conduta, a pressão arterial, frequência respiratória, temperatura, etc. E o 5º, então, seria a dor. Então, vamos verificar o que está certo. Letra A. O autorrelato da dor é a melhor ferramenta de avaliação para a medida da sua presença e intensidade. Veja, ele nem entrou em detalhes de qual instrumento melhor usar. Ele poderia entrar em detalhes de um instrumento do adulto, comparar com um instrumento de criança, mas ele está querendo dizer aqui, e não tem nenhum erro nessa letra A, que a dor, ela não acende uma luz vermelha, né, na testa de quem sente. Então, a dor, ela é percebida pela pessoa que sente. Então, ela é auto-percebida. Ela tem um grau alto de subjetividade. Ela tem que ser valorizada pela queixa desse paciente, que pode, sim, refletir em outros sinais vitais, muitas vezes com a dor intensa presente. Mas se não alterou nenhum outro sinal vital e o paciente se queixa, né, e a auto-manifestação dele disso tem que ser valorizada, tem que ser medicada. É isso que está querendo dizer aqui. Não é algo que o outro vê, não muda de cor o paciente porque ele tem dor, mas ele refere, é algo subjetivo, e isso vai guiar o tratamento, tá aí. Pra isso a gente sabe que tem escalas, tal, como a mais simples de toda, a escala numérica de dor, 0 a 10, 0 nada dor, 10 é a pior dor possível, ou escala de faces, que tem caras mais tensas, né, ou mais relaxadas pra ausência de dor. Isso também é o paciente que de repente não consegue ler ou não consegue entender, ou uma criança pode identificar ali, dá um nome, né? Quando a gente fala assim, o que você sente? Ah, uma coisa ruim. Não, dá um nome pra esse sentimento. É a mesma coisa com a dor, né? O quanto dói, é difícil quantificar, mas quando a gente coloca uma escala, ele consegue perceber que é acima da média, que é uma dor muito insuportável, que é quase nada, e isso facilita a tomada de condutas. Letra A é uma resposta coerente, ela não traz nenhuma, nada errado, né? Então, por isso que ela é marcada, ela foi aceita pela banca enquanto correta. Letra B.
a dor em pacientes incapazes de se comunicar apresenta menor risco de ser subtraída? Não, ela apresenta maior risco, né? Ela apresenta maior risco de ser negligenciada, concorda? Ah, eu não tô vendo, ele não tá falando nada, ele não se manifesta, né? Então, eu acho que ele não tem dor. Não, então tem maior risco por causa dessa característica. Letra C. As experiências anteriores de dor deixam os pacientes menos ansiosos e mais capazes de avaliar a dor? Mais capazes de avaliar pode até ser. Agora, a ansiedade, ela vai nas alturas. Então, o paciente que sabe que uma dor que pode piorar a um nível hard, né? E tá ali tendo uma dor crescente, uma dor importante, ele cria uma ansiedade. Ele sabe o quanto aquilo é difícil. Então, na literatura, a gente coloca uma ansiedade, a gente encontra uma ansiedade substanciosa e não menos, e não protetora, entende? Ter dor antes, ter tido dor antes, não é um mecanismo protetor psicologicamente para a dor. Letra D. Avaliar e reavaliar a dor a cada novo relato do paciente tende a causar estresse? Não. Veja, tende a causar... O que a gente pode colocar aqui? Causar confiança? Causar vínculo? Causar a sensação de que eu estou sendo cuidado, estou sendo visto, alguém está se preocupando com o meu sentimento, com o que eu relato, o que eu falo, o que eu manifesto? Então, traz uma coisa ao contrário, né, do que está escrito aqui. A dor não pode ser comprovada e o paciente tende a simular o evento, cabendo à equipe avaliar a sua necessidade. Aqui é desconsiderar completamente o relato do paciente, é algo que vai totalmente na contramão do que a gente estuda por dor, por medir. Se fosse dessa forma, não precisaria nem de escala, não precisaria absolutamente de nada. Então, é algo que se sente, que não se pode ser expressado e julgado pelo outro simplesmente por um olhar ou um achismo. Até porque mesma submissão a um determinado, por exemplo, procedimento que tem um desconforto do doloroso vai ser interpretado e sentido de forma diferente entre pacientes diferentes, né? E o profissional pode julgar de forma diversa também, por isso não é a nossa melhor resposta, a gente mantém lá na letra A. O estabelecimento assistencial de saúde, existem diferentes tipos de áreas que demandam estratégias específicas, e aqui é aquela classificação comum entre área crítica, área semicrítica e área não crítica. Então, vamos lá, crítica, semicrítica e não crítica, tudo bem? Vamos colocar aqui algumas áreas, já que a gente vai ter essas possibilidades aqui, né? Então, por exemplo, aqui na área crítica, eu tenho o local de CME, onde eu faço desinfecção, onde tem o expurgo, onde faço a esterilização e etc. Eu tenho sala de curativo, eu tenho laboratório, eu tenho sala de vacina, áreas críticas, tá? Eu ir saindo aqui da área da enfermagem, eu tenho consultório odontológico, eu tenho local de exames, biópsias, etc. Áreas críticas, tá? Então, veja que lavanderia, vestiário, etc., né? Até o berçário é o laboratório que se encaixa aqui, mas vamos seguir que vai ficar muito mais claro. Olha só, nas áreas semicríticas, eu tenho aqui consultórios, que pode ser coerente com a palavra ambulatório, não tinha arriscado porque não tinha aparecido ainda, sala de inalação, sala de medicação, lavanderia, né? Sala da físio, olha só, semicrítico, bate aqui com a nossa letra A, que a gente já sabe que é a nossa resposta. E área não crítica, as áreas administrativas, os vestiários, o almoxarifado, auditórios e etc. Não crítica, bate aqui com a nossa letra A. Então, a sacada aqui era conhecer o quanto as pessoas estão expostas mais a agentes infectantes aqui, né? A quantas estão expostas de forma moderada e a quanto tem uma exposição muito, muito reduzida nessa comparação. E aí, a BCDE foi trazendo exemplos. Gravo algumas palavras-chave, tá? Laboratório, por exemplo, não lida ali com as amostras e etc., tá na área crítica, não tem como colocar em outro local, tá? O ambulatório, uma consulta, eu tô lidando diretamente com o paciente, mas não é um local de procedimentos, não é uma sala que vai ter alguma coisa parenteral, uma microcirurgia, a gente pensa em ambulatório aqui enquanto consultórios, aquela consulta tradicional, tá? Nessa situação de consulta tradicional, eu estou lidando com o paciente, é diferente de uma área administrativa, vai, digamos assim, só que eu tô num risco intermediário entre, né, por exemplo, um centro cirúrgico, que é uma área crítica, e entre um, sei lá, um local não crítico qualquer, administrativo até. Então, é essa gradação que a gente faz para eliminar alternativas, já que a gente não sabe exatamente qual é o setor que vai ser trazido pela sua banca, né, que vai ser trazido ali na alternativa, mas a gente vai por essa noção de risco máximo e risco mínimo, e a gente consegue fazer essa contrapartida, tá? Olha só, lá, ó, compara, mesmo que você não soubesse, tá? Pra te dar requisitos pra você ir bem na prova. Compara, aqui é área, tem que ser nessa ordem, crítica, semicrítica e não crítica. Então, percebe que aqui é mais perigoso e aqui é menos, né? E aqui a gente tá no meio termo. Olha só, o laboratório é menos que o vestiário?
Não tem como, percebe? Dessa forma, né? Então, ó, o laboratório aqui, por último, no não crítico, né? O ambulatório é menos do que o berçário ou menos do que a lavanderia. Então, esse olhar te ajuda a acertar questões mesmo na insegurança, se você tem ali certeza ou mais ou menos, certo? Questão número 11 vai trazer a questão que vai falar da sistematização, processo de enfermagem, etc. E aí, o artigo segundo, ele vem trazendo assim, ó. Ele descreve aqui, ele apresenta a organização do processo de enfermagem nas 5 etapas. A gente sabe que lá atrás, historicamente, com Van da Horta, a gente tinha 6 etapas, né? A gente estuda isso quando tem teorias de enfermagem pertinente para você, tá? Essas etapas, elas são totalmente ligadas e uma importa na beirada da outra, tá? Uma usa, né, o que acabou de acontecer para enlaçar a próxima etapa. Elas são muito dependentes, então elas são interrelacionadas, interdependentes e recorrentes, e eu busco a alternativa certa. Letra A. A coleta de dados ou histórico de enfermagem, então essa primeira etapa de todas, né, que ela se divide em anamnese e exame físico, tudo bem? Tem por finalidade a obtenção de informações sobre a pessoa, a família ou coletividade num dado processo. Mesmo que esteja assim só coleta de informações, obtenção de informações, essas informações elas podem vir da anamnese ou elas podem vir do exame físico, pela sua avaliação. Então tá correta, não falou que é a primeira fase, mas não tem nada assim obscuro, tá? Então a primeira verdadeira. Olha B, o planejamento, a gente sabe que tá mais pra frente, né? Porque a gente tem a coleta de dados, depois a gente tem o diagnóstico, depois a gente tem o planejamento, depois a gente tem a implementação e depois a avaliação. O que acontece nessa ordem? Quando acaba a avaliação, você já tá coletando novos dados. Isso é muito dinâmico, entende? É quase que uma coisa circular, onde uma fase entra um pouco na outra para dar a sua continuidade. Mas o fato é que nesse raciocínio, olha o que ele descreve acerca do planejamento. Interpretação e agrupamento dos dados coletados na primeira fase, etapa, né? Na primeira etapa é a coleta, na segunda é o diagnóstico. Então, eu uso o diagnóstico para fazer esse agrupamento e interpretação que eu vi na primeira. O planejamento, ele tá depois, a partir dos diagnósticos. No planejamento, eu vou planejar o resultado que eu espero alcançar. Resultado esse que eu vou fazer depois a minha prescrição para ir para a próxima fase, na implementação, que vai ser avaliada na última fase. Percebeu como está engajado? Mas planejamento não é o diagnóstico. Ele associou a palavra planejamento com a explicação do diagnóstico, tá? Então, letra B não dá. Letra C diz assim: o diagnóstico é a fase do processo que antecede, que vem antes da coleta de dados. A coleta de dados é a primeira, né? O diagnóstico vem na sequência. Como que eu vou fazer o diagnóstico se eu não coletei nem os dados ainda? Então, fora também. Letra D. A avaliação, que nessa sequência seria a última etapa, né? É a determinação dos resultados que se espera alcançar. Não, eu já estou avaliando os resultados que foram ou não alcançados. Então, essa fase que tem essa característica dos resultados que se espera alcançar é o planejamento, tá? A avaliação é, eu vou verificar o que foi implementado já, né? Que é fruto do planejamento, que é fruto do diagnóstico, que é fruto da coleta de dados. Verdade, tá tudo num elo só, como uma corrente de ferro mesmo. Mas na avaliação, eu estou avaliando o que já foi, não o que se espera implementar. Errado. Letra E, a implementação, a fase da ação, né? É a fase que o enfermeiro realiza, verifica mudanças na resposta da pessoa, família ou coletividade em um dado momento. É nessa fase, na hora que eu implemento, eu vou colocar em ação o que foi planejado, né? Que seria aí a penúltima fase, a implementação. Veja que a descrição que a gente tem aqui é da própria avaliação e não da implementação. Então, a descrição é da avaliação. A implementação é outra coisa, é a ação, é o colocar em prática o que foi prescrito e etc. Percebeu a confusão? Ele foi trocando as fases. Letra A. Olha, uma dica aqui para essa banca. Tudo quanto que for classificação, estudem, tá? Então, conceitos, vamos supor, vai estudar a segurança do paciente. Aí não tem os conceitos? Dano, incidente, NIRMS, estudem. A classificação dos equipamentos, por exemplo, né? Dos instrumentais, enfim, do que se utiliza ali no centro cirúrgico. É crítico, é semicrítico? Estudem. Porque já aconteceu várias vezes de se fazer trocas. Então, essa banca, e agora com as fases a mesma coisa, essa banca, e com os princípios do SUS, né? Que nós vimos, essa banca gosta de fazer as trocas. Então, ela pega ali um conceito, mistura com outro. Aí já emenda com o de baixo, mistura com outro. Um deles vai estar certo, tá? Mas perceba que é uma característica dessa banca aqui, que já tinha em várias outras questões dentro da seleção que eu preparei aqui para você, tá? Questão 12.
a ocorrência da pneumonia associada à ventilação mecânica representa um sério problema na assistência à saúde. É ele que é a certa? Ele que é a alternativa que apresenta uma medida recomendada para prevenção de pneumonia. Então, ele quer aqui sim, digamos assim. E a gente tem uma série de medidas aqui, tá? A gente tem a própria vigilância da pneumonia associada à ventilação. A gente tem o treinamento dos profissionais da saúde acerca desse tema. A gente tem a higienização das mãos enquanto medida básica, básica. A gente tem o decúbito elevado, que a gente deve ter em alguma alternativa aqui. Deixa eu procurar. Aqui, ó. Manter a cabeceira elevada em 30 a 45 graus, salvo na existência de contraindicações. Claro, salva não possa, né? Para reduzir o risco de aspiração do conteúdo gastrointestinal. Então, é uma das recomendações. Está certa. É, inclusive, é o gabarito que a gente vai marcar aqui, que fica na letra E. Mas vamos continuar para a gente aprender aqui quais são as outras recomendações, tá? A gente vai ter a aspiração da secreção subglótica de forma rotineira. E olha o que a gente tem aqui, ó, na letra D. Utilizar a cânula orotraqueal como um sistema de aspiração da secreção subglótica. A cânula não precisa ser usada como um sistema de aspiração, tá? Em todos os pacientes, para evitar o acúmulo de secreção acima do balonete, etc. Então, se faz a secreção, a aspiração da secreção subglótica rotineiramente, mas não existe, isso aqui foi inventado, a manutenção da cânula orotraqueal para esse procedimento. A gente já corrige a D e já entende mais uma possibilidade aqui, tá? Outra medida preventiva, que é a higiene oral com antisséptico. Só que nessa recomendação, a gente tem para higiene oral o uso do clorexidine 012. E aqui eu tenho 2%, então estou numa concentração diversa da recomendada. O certo é 012, tá? Então, higiene oral 3 vezes ao dia, realmente para diminuir a colonização. Só que não nessa concentração citada aqui na letra A, tá? O que mais? Cuidados com o circuito do ventilador para trocar enquanto está sujo, quando ele estiver sujo, não nesse prazo estabelecido aqui na letra C, como está ali, 48 horas, tão enquadradinho, né? O que mais que a gente tem aqui? Evitar extubação, e no caso é acidental, também iria prevenir a pneumonia, conforme está dito aí acima. Estou procurando mais alguma coisa relevante aqui na prova, não acho que tudo vale a pena a gente citar, porque tem coisa que cai mais, tem coisa que cai menos. Ah, aqui ó, letra B, faltou a letra B para a gente comentar. Utilizar o sistema de sucção fechado para aspiração de secreções da via respiratórias em pacientes mecanicamente ventilados, por reduzir a incidência se comparado ao aberto. Não tem nenhum tipo dessa recomendação, tá? Lá nas orientações acerca disso, não tem nenhum tipo de orientação dessa variação, se é um sistema de sucção fechado ou aberto. Então, a letra B foi um acréscimo realmente do examinador. E a gente tem a letra E enquanto correta, que é levar a cabeceira e etc. Tudo bem? Tranquilo? A gente vai dar uma pausa aqui pra gente dividir em parte 1 e parte 2, propositalmente para não ficar aquele vídeo muito gigante. A gente retorna e vai mais uma leva dessas questões específicas da banca, tá bom? Então, bora lá! Parte 2 das questões específicas da UFRJ, na sequência, elas não são tão recentes comparado com o ano aqui de gravação pela falta de disponibilidade, mas te traduzem as preferências de temas. Então, eu trouxe aqui para você uma lista que vai te dar uma grande dica do que você está viajando dentro desses temas, corre atrás do seu conteúdo há tempo. E a gente segue aqui na sequência com a nossa questão de número 13, tá? De acordo com o INCA, ele fala aqui de vários casos de câncer de mama, então esse é o nosso assunto. E ele quer saber sobre os fatores de risco. Sobre os fatores de risco, é correto afirmar que? Então, fator de risco vai ser a nossa busca aqui. Bom, vou te fazer uma lista aqui de fatores de risco, tá? Então, a gente tem mutações de genes, vou colocar alguns deles aqui, como BRCA1 ou BRCA2, a gente tem vários outros, tá? PALM, B2, C, tipo um check, né? 2, ATM, a gente tem vários, tá? Vários são citados pelo INCA. O que mais? História de CA de mama em parente, só que esse parente aqui é primeiro grau, tá? Em parente de primeiro grau, o que mais? Menopausa tardia, menopausa
tardia. Quando fala tardia, é acima dos 55 anos. A primeira, gestação, após os 30 anos. Nuliparidade, uso de pílula, que mais? Os clássicos, né? Tabagismo, álcool, então ingestão de bebida alcoólica, sobrepeso, obesidade, né? São fatores inflamatórios muito importantes, radiação. Então, aqui a gente já tem uma listona e no seu PDF está muito organizadinho para que você tenha isso com facilidade. Vamos ver o que é positivo aqui. Olha a letra A. A obesidade pós-menopausa é considerado fator de risco para câncer de mama. E este risco não diminui com a prática de atividade física regular. Pera. Se eu estou com obesidade e a prática de atividade física regular tende, né, ainda que seja multifatorial a obesidade, tende a reduzir meu peso corporal e, portanto, regularizar esse IMC classificado como obeso, eu pego esse risco e eu vou jogando embora, vou tirando pelo ralo esse risco. Então, ele diminui, sim, com a prática. Dá para induzir esse pensamento que ele vai diminuir com a prática de atividade física regular, porque eu vou combater esse princípio da obesidade, né? Eu vou trabalhar em uma dessas vertentes, claro. Claro que é multifatorial, mas dá para entender claramente que sim, tá? Então, letra A não pode ser o nosso gabarito. B, a nuliparidade e o nascimento do primeiro filho após os 30 anos contribuem para a diminuição do risco de câncer de mama. Com relação aos 30 anos, a gente tem aqui nuliparidade, tá certo? Bateu aqui, primeira gestação após os 30 anos. Colabora, né? Diminui o risco de câncer de mama. Ok. Letra C. Alteração de genes como da família BRCA, que a gente viu que aqui embaixo tem, né? E o sedentarismo aumentam o risco para câncer de mama. Opa, aqui é redução, né? Eu falei redução, aqui aumenta. A gente vai corrigir aqui em cima. Esses genes aqui e o sedentarismo tem a ver com o risco de câncer de mama? Ele aumenta, ele é risco positivo. É risco positivo. A letra B tá falando que diminui, né? Aqui aumenta, aumenta. Vamos corrigir. É letra C, então. Aumenta, tá? Então, não ter filhos e ter um filho, entre aspas, mais tardiamente, segundo esse corte dado pelo INCA, ele vai contribuir para piora do risco e não para diminuição do risco. Percebeu a correção da B? Então, é letra C a resposta por enquanto, tá? Até que a gente encontre algo que esteja mais incoerente. Radiação ionizante e amamentação estão associadas ao maior risco? Pera, radiação ionizante aumenta o risco. A amamentação diminui o risco. Ficou contraditório, então não são ambos ao maior risco, não. A amamentação, ela quebra essa alternativa, então, tá? Consumo de álcool, história familiar de câncer de mama, em parentes de terceiro grau aumenta o risco? Não. Quando a gente fala em parentes, a gente tá falando em primeiro grau. Então, aqui vem cá atrás esse limite da distância desse parente que foi afetado, por isso que a letra E também está errada. Então, aqui, seguramente, a gente tem a letra C. É realmente muitas alternativas, é normal a gente confundir, e a gente vai desvendando pedacinho por pedacinho, tá? Essa questão fala sobre as lesões por pressão. Raramente agora você vai encontrar o termo úlcera por pressão. E aí, se for encontrar uma banca que realmente não se atualizou muito na hora de fazer a questão. Mudou o termo para lesão por pressão, porque, por exemplo, o estágio 1, ele não tem o rompimento da pele. Ele tem alteração da estrutura, da coloração, mas ele não tem o rompimento da pele. Então, não é úlcera, por isso que mudou para lesão por pressão. E ele quer saber aqui quais são essas nomenclaturas de fato. Então, ele coloca que desde 2016 a gente tem teve uma mudança nesses nomes, saindo de úlcera para lesão por pressão, e assinale a alternativa que apresenta essa nomenclatura agora atual. Então, vamos lá. Vamos se basear pela letra A e a gente vai puxando certinho aqui, ó. A gente tem a lesão por pressão estágio 1? Tem. No estágio 1, a gente tem a pele íntegra, só que acontece que essa pele tem uma alteração de cor. Ela tem, olha a frase, eritema que não embranquece, tudo bem? Então, a 1... ela existe e eu tô acrescentando para você uma informação aqui, tá? A gente tem o estágio 2, tem? Tem, tá certo, existe o estágio 2. Aqui a gente tem uma perda de pele, uma perda na espessura parcial. E aqui a gente tem exposição da derme. Então, ok, existe o estágio 2, que é só isso que tá perguntando. Eu tô só complementando para você estudar, mas a pergunta é os nomes mesmo. A gente tem o estágio 3. Aqui a gente tem uma perda total da pele. Então, o estágio 3 existe. Existe o estágio 4? Sim. Aqui a gente tem a espessura, a perda da espessura total, e a gente tem ainda uma perda tissular. Existe também, tá?
Lesão por pressão não estadiável é uma outra característica possível, né? O que, que é não estadiável ou não classificável, né? Eu tenho uma perda da pele na espessura total, mas ela não está visível. Como assim? Eu posso ter uma alteração, de repente, eu posso ter uma escara, que é aquela lesão seca, né? Aquela coisa seca. Eu posso ter ali por cima e não ter ideia do que está embaixo, da profundidade, do grau e extensão dessa lesão. Então, antes de eu tirar, fazer o desbridamento, por exemplo, dessa escara, dessa necrose seca que está em cima, eu não consigo classificar. Depois, geralmente, eu acabo classificando em 3 e 4, por causa da característica da lesão, tá? Mas esse aspecto, essa classificação, ela existe quando eu tenho ainda algo por cima que me atrapalha nessa classificação. Então, chama não estadiável ou não classificável. E lesão por pressão tissular profunda. Existe também, é uma alteração que aparentemente até se assemelha com a 1, porque ela não tem nem sempre uma lesão de pele, ela tem uma alteração de textura, de coloração, né, de percepção de temperatura pela pessoa, ela tem uma alteração de sensibilidade ali, de consistência de pele, e ela é um pouco mais escurecida, então apesar de não ter se rompido, o dano ele é bem profundo, então ele leva esse nome, tá? Então ela engana bastante na avaliação, se chama lesão por pressão tissular profunda, também não embranquece e tal, mas tem uma coloração um pouco mais escurecida. Veja que a letra A, ela traduz os nomes corretos das lesões por pressão, tá? E o nome é lesão por pressão estágio tal, estágio, não se usa mais o grau. Observa que aqui nas outras alternativas a gente tem a questão do grau, não está se utilizando. Escara não é classificação, o nome escara vai ser semelhante a uma necrose seca, quando utilizado às vezes pelas literaturas, tá? Veja que repete aqui, coloca grau, então mistura todos os termos. O termo correto é lesão por pressão estágio 1, 2, 3 e 4, depois a não classificável ou não estadiável, depois a tissular profunda e a gente ainda tem outros dois tipos, que é a pressão, a lesão por pressão relacionada a dispositivo médico ou em membranas mucosas. Então, a dispositivo médico, por exemplo, eu tenho ali uma gastrostomia, né, aqui no abdômen e por causa daquele dispositivo médico eu estou lesionando a pele que está sendo ali o seu apoio. Então, essa é a causa e ganhou um nome. E se for em mucosa, ganhou o nome da mucosa, até porque a gente não tem todas as camadas que em outra região nós teríamos, por exemplo, em região sacral, para fazer a devida classificação da profundidade. Então, também existe essa classificação, é aceito. Então, lesão por pressão relacionada a dispositivo médico ou lesão por pressão em mucosa, e aqui é uma outra, né, não é setinha, ou em mucosa. Então, você pode encontrar essas e marcar como correta, tá bom? Então, letra A. Questão 15. Segundo a tendência mundial no Brasil, tá falando de doenças crônicas, trazendo a estatística acerca disso, tá? É, dizendo que ela afeta a mortalidade, afeta a qualidade de vida, e aí ele entra aqui, ó. As quatro doenças crônicas não transmissíveis, tem que saber essa sigla de cor e salteado aqui, tá? Porque ela cai bastante. As quatro de maior impacto mundial são doenças cardiovasculares, diabetes, câncer, doenças respiratórias crônicas, é o que ele coloca ali, tá? Cadê? Inicialmente, os cuidados paliativos eram dirigidos apenas aos pacientes oncológicos, mas hoje pode ser direcionados a outros tipos de pacientes. Ele quer saber mais sobre cuidados paliativos. Que volta que ele deu para saber sobre cuidados paliativos? Ele quer saber o que é, tá pedindo a correta, assinale a alternativa correta. E quem fala desse tema, quem traz a definição, é a própria OMS, a Organização Mundial da Saúde. Ó, faz tempo, né? Lá, 1990, depois de ter uma atualização em 2002, enfim. Fato é que os cuidados paliativos, eles são realizados sempre por equipe multi, tá? Não é um profissional só que faria o cuidado paliativo. O objetivo principal dele é a qualidade de vida, tá? E tanto do paciente quanto dos familiares desse não é o consolo, acho que é a melhor palavra, mas desse acolhimento, né? Dessa situação que a gente sabe que é real, nossa vida é finita, mas traz um sofrimento muito profundo. E o foco aqui é a prevenção e o alívio do sofrimento. Então, vai identificar precocemente situações de sofrimento e trazendo ali conforto, trazendo algo, né, que se relacione à dor, aos demais sofrimentos, sejam físicos, sejam sociais, sejam psicológicos, esse aqui não precisa, psicológicos, seja até mesmo espirituais, tudo bem? Então, tem que ter a ver com isso daí a resposta, não dá pra ter algo muito viajante, tá? Letra A. Assistência promovida por uma equipe multi, que objetiva a melhoria da qualidade de vida diante de uma doença que ataca a vida por meio da... E o que eu vou fazer? Prevenção e alívio.
e do alívio de sofrimento, da identificação precoce e avaliação impecável e tratamento da dor e demais sintomas. O que ele fez? Ele só pegou a descrição do OMS e colou aqui na letra A, porque é copia e cola, tá? Realmente está correta, mas a gente precisa saber o que, que estaria incorreto, já que pareceu óbvio logo depois da explicação, né? Olha a letra B. Assistência promovida por uma equipe multi, que objetiva a melhoria da qualidade de vida diante de uma doença que ameaça a vida por meio do tratamento da dor. Percebeu que ficou faltando? Tá faltando coisas aqui, tá? Ficou incompleta. Ah, Lígia, mas não tem a palavra somente. Ah, você vai ter que brigar em recurso, percebe? Que essa banca, ela deixa brechas, né? Ah, mas a letra A tá melhor, a melhor resposta. Sim, mas dá brecha, né? Então, ele colocou várias coisas certas na B, mas ficou de forma incompleta. Então, letra B não é a resposta que a gente escolheria. Letra C. Assistência promovida por uma equipe multi, que objetiva a melhoria da qualidade de vida. E veja que ele tem colocado, né, paciente e familiares. Olha que interessante, tá bem completinho o começo. Diante de uma doença que ameaça a vida por meio da obstinação terapêutica no acompanhante do doente. Então, assim, tratar, curar. É isso que se busca? Não, qualidade de vida, redução de sofrimento. Nem sempre com uma ação, né? Às vezes até com uma não ação, simplesmente um conforto, né? Entre aspas, simplesmente, porque já é muito, né? Ele começa de novo na D. Assistência pela equipe multi, que afeta o paciente ou seus familiares, diante de uma doença oncológica, por meio da prevenção e alívio, etc. Ele coloca todo o resto, mas ele foca no oncológico. E a gente sabe hoje que não é somente, né? Outras situações, outras condições de final semelhante vão ser tratadas, vão ser abordadas pelo cuidado paliativo. Podem ser abordadas pelo cuidado paliativo. Então, não é a melhor resposta. Letra E, olha como é tudo muito parecido, como fica cansativo mesmo de entender, né? Assistência pela equipe multi, que objetiva a melhoria da qualidade de vida e da morte do paciente. Atenção, objetiva a melhoria da qualidade de vida e da morte, nem tá na definição exata, mas vamos seguir. Diante de uma doença que ameaça a vida, por meio da prevenção e alívio do sofrimento, da identificação precoce, impecável, da etc. E o que ele colocou a mais aqui? Da morte. O que essa banca fez? Pegou exatamente o termo, né? Exatamente o termo que é a tradução do que a OMS traz a respeito de cuidados paliativos e foi tirando um pedaço, colocando um pedaço, e aqui ele colocou a palavra morte. Só isso, tá? Mais nada. Por causa dessa alteração, ela não se torna a melhor resposta. Então, é uma banca que avalia, de fato, o seu conhecimento profundo? Não. Ela avalia a sua atenção. Ela avalia o quanto você decorou, o quanto você se atentou, né, a essas palavras que entram e saem das alternativas nos detalhes. Ela coloca, às vezes, algumas respostas mais longas, o que se torna cansativo para ler, o que você vai lendo início de forma muito igual e fica meio atrapalhado do que tá diferente de fato. Então, na hora da prova, se a letra A tem o mesmo início da letra B, você grifa igualzinho. Ah, tipo, até aqui está idêntica, sabe? E aí, quando começa a mudar, eu geralmente passava um tracinho assim, ó, na vertical. Tipo, daqui pra frente eu começo a ter que analisar a diferença de uma alternativa pra outra. Porque esse início, ele é suave, parece uma música, né? Ele é igual pra todas. E aí, dá um pouquinho de trabalho pra você identificar o trecho que começa a modificação. Então, marca onde esse trecho começa. Vai lendo, ah, é igual, tudo igual. Aqui, opa, aqui começa a diferenciar. Qual é a palavra que diferencia uma alternativa da outra? Essa palavra não tem aqui, entende? É um jeito de fazer pra você prestar atenção. Porque você tá no meio da prova, tu tá cansado, tá ansioso, quer um bom resultado. Então, se ajude, ajude a sua atenção a pescar coisas ali diferentes nas alternativas, certo? Questão 16. O assunto é ostomia. É uma intervenção cirúrgica que comunica o órgão com o externo, etc. Tá. A cirurgia com confecção da estomia, independente de ela ser temporária ou definitiva, requer um conhecimento especializado. Ele fala dos cuidados acerca com o uso de ostomia. Letra A. Ele quer saber a errada. O estoma, na colostomia, deve ser examinado quanto ao edema, cor e ao volume produzido pelos seus efluentes, ou seja, o que sai de evacuação e etc. Perfeito, é um cuidado, né? Eu estou avaliando sempre a entrada, sempre a pele ao redor, sempre a característica da mucosa, sempre o seu conteúdo. Não tem erros aqui. Então, não é a nossa resposta. Letra B. O dispositivo de drenagem deverá ser esvaziado quando não lotar o coletor, né? Mas quando tiver ali um terço do coletor. E aí esse peso da bolsa, se não tiver tão pesado, um terço ainda está menos da metade, ele não é um fator de risco para o descolamento da própria bolsa e todo aspecto constrangedor e difícil de lidar. Então, para proteger a bolsa, a cola da bolsa, para se manter ali, né? Então, um terço é o suficiente, tá? Tá certinho também. Letra C. Na confecção
Na confecção da ileostomia, a drenagem fecal se inicia aproximadamente de 24 horas a 48 horas após a cirurgia. Tá certa também, é o tempo que vai ser podido ser observado um novo trânsito intestinal, afinal de contas veio de um jejum, veio de um processo mais lentificado propositalmente desse trato gastrointestinal, e é o prazo aceito na literatura que vai começar a aparecer ali, que tem que ter o trânsito retomado, né? Digamos assim, tá certo também. A pele, periestoma, tem que ser limpa suavemente, então não é abrasivo, nada com antissépticos, enfim, nada assim, sabe? Suavemente com pano úmido e macio, ou, e uso junto, né, com sabonete líquido, ou seja, água e sabão de forma suave e tranquila, nenhum erro também. E a refeição, que inclui alimentos tais como cenoura, chuchu e espinafre, tende a produzir cheiros fortes nas fezes, muita atenção, que a literatura nos traz que esses alimentos aqui, pelo contrário, eles são neutralizadores do odor, tá? Atenção, porque a gente pensa, ah, espinafre deve dar gases, vai aumentar. Não, esses três em específico, é assim que cai, tá? É assim que se repete na prova, são neutralizadores de odor. Por isso que a letra E é a nossa incorreta que a gente estava buscando, tudo bem? O que mais que eu quero te trazer aqui? Bom, a gente já viu que a limpeza é água e sabão neutro, enfim, sem esfregar, sem força. Se a banca colocar alguma coisa sobre pelos, né? A ideia é que seja usado a tesoura, parar mesmo os pelos ali na região se precisar. Você pode encontrar na prova que é uma indicação receber sol ali, aquele sol de 15 a 20 minutinhos pela manhã no local do estômago. É possível também de encontrar enquanto alternativa correta. Não utilizar ali no estômago álcool, não utilizar colônias, não utilizar nada, ou por causa de tentativa de amenizar cheiro, ou para fazer desinfecção, nada que possa ressecar a pele, causando fissura, nenhum tipo de reação alérgica, nada disso. Tudo bem? Acho que são esses, porque as alternativas já foram trazendo o que nos é correto, e a gente consegue estudar por elas também, tá? Tranquilo? Bora pra frente aqui. As normas regulatórias aplicadas aos segmentos de saúde estão crescentes evoluções, etc. E ele foca aqui na RDC 15, que fala das boas práticas para o processamento de produtos na saúde. Aqui a gente vai tratar em processos de desinfecção, de esterilização, CME no geral, sabe? Tem a base das questões aqui na RDC 15. Letra A, a gente está procurando a errada, letra A. O enxágue final de produtos críticos para a saúde utilizado em cirurgias de implante ortopédico e oftalmológico deve ser realizado com água purificada. Veja, é uma água especial mesmo e tá assim, ó, colado exatamente do artigo 68. Então, essa banca, ela faz muito isso. Muitas bancas fazem, mas essa em especial, ela muda um detalhe na hora de falar que tá errada e copia, obviamente, né, acerta sem nenhum tipo de interpretação. Então, o artigo 68 trata exatamente disso, dessa particularidade e necessidade de usar uma água diferenciada, no caso, purificada pro enxágue. Perfeito, zero erros aqui, só que a gente tá procurando a errada, né? Letra B. A central de material esterilizado classe 2 realiza o processamento de produtos para a saúde não críticos, semicríticos e críticos de conformação complexa e não complexa. Calma. A gente tem o CME classe 1. O classe 1, ele realiza o processamento de produtos para todos esses artigos. Então, aqui entra o não crítico, aqui entra o semicrítico, aqui entra o crítico, tá tudo certo. Mas a conformação aqui é não complexa. É isso que vai mudar, tá? Não complexa. Agora, quando a gente fala o CME classe 2, eu também vou fazer o processamento do não crítico, do semicrítico ou do crítico, mas aqui eu tenho essa variabilidade que tá dita aí na alternativa B, para os produtos que são não complexos, a conformação, né? Não complexa e complexa. Então, isso tá coerente lá com o artigo 4º, tudo bem? E aqui a gente viu que... Não, artigo 5º, artigo 5º, artigo 5º. E aqui a gente viu na letra A, só para complementar, que era o 68, só para você conferir. Como a gente está procurando a incorreta? Nada ainda. Letra C. A responsabilidade do processamento dos produtos no serviço de saúde é do responsável técnico, que pode ser qualquer profissional de nível superior legalmente habilitado. Sim, aqui não tem uma pessoa, claro que cada um vai responder pelas suas ações, mas quem responde pelo setor, que a gente sabe que tem um RT, né, não tem, não precisa ser exatamente um profissional específico. Ah, tem que ser o profissional da categoria X. Não, qualquer profissional de nível superior legalmente habilitado. Isso sim está conformidade com o artigo 4º da RDC 15. Então, grava isso aqui, tá? Superior, para que na prova não esteja trocado como técnico ou alguma coisa assim.
Letra D. Os registros de esterilização devem ser arquivados por um período aí de 10 anos. A gente tem um período menor para isso, né? E os registros, eles têm que ser arquivados exatamente por esse motivo, para ter rastreabilidade, etc. Mas o tempo, um pouquinho menor. Metade, na verdade. 5 anos é o que a norma nos traz. E letra E. E a gente tem aqui no artigo 4º, né, de nível superior, a gente não tinha marcado que era certa. Todas as outras a gente foi corrigindo aqui, né? Não, desculpa, a gente está procurando a incorreta, né? Ops, esquece aqui a incorreta. A gente está procurando a errada. Então, portanto, essa daqui que está errada, né? O monitoramento do processo de esterilização deve ser realizado em cada carga com pacote de teste desafio com integrador de classe 5 e 6. Os integradores que vão aumentando a classe, eles vão ficando mais seguros, porque eles misturam mais parâmetros e tem parâmetros críticos aqui bem importantes. Lembra? Emuladores, etc. Acho que dá uma aula legal isso aqui para a gente fazer nas nossas mentorias, né, de centro cirúrgico, indicadores, etc. Fato é que aqui está a cópia e cola do nosso artigo 96, ainda dentro da RDC 15, tá? E como essa é a única que está errada, é a letra D, o nosso gabarito, tá? O resto você aproveita, estuda, revê, leia novamente, porque vai te ajudar. Questão 18. Com relação à desinfecção e esterilização dos artigos hospitalares, os artigos críticos são aqueles destinados à penetração e etc. Bom, grava uma coisa na sua cabeça. Artigo crítico demanda esterilização, ponto final, tá? Não mistura. Ah, mas é uma desinfecção de alto nível. Não, para artigo crítico não serve. Ele vai ser cobrado, esse raciocínio aqui nessa questão, tá? Esses artigos requerem, letra A, a gente tá na questão 18, né? Desinfecção de alto nível ou esterilização. Opa, ou não, a gente tem que é a esterilização de fato. Então, a letra A não permite essa entrada inicial aqui, tá? Letra B, limpeza com água e sabão? Claro que não, aqui seria não crítico, né? Esterilização devido ao alto risco de transmissão. Ok, veja que esterilização não tem de alto nível, médio nível, baixo nível. Isso daqui é para desinfecção. Esterilização é esterilização, tá? Vai matar até a maioria dos esporos, tá? Então, esterilização atua em esporos. Então, é esterilização a resposta. A D fala em desinfecção e a E não fala nenhum dos dois, né? Basicamente, dá para entender que é algum tipo de desinfecção aqui, mas de forma bem genérica. Então, é a C a nossa resposta. Continha, mas bem facinho, ó. Ao calcular o gotejamento para macrogotas de uma infusão de soro fisiológico 09, que tem esse volume ml para ser infundida em 12 horas, como que faz essa conta? Bom, olha a resposta, gotas. Olha o meu volume no enunciado, ml. Então, o que eu tenho que fazer? Transformar. ml para gotas, eu tenho que fazer vezes 20. 1 ml é igual a 20 gotas. Quando eu faço 1 ml para gotas e, portanto, eu multiplico por 20... eu vou ter esse volume de 1.500 por 20. Então, eu vou ter 30 mil gotas para ser infundida. Tá, mas agora observa o outro fator, que é o tempo, né? O macro gotas. E o outro fator é o minuto. Aqui em cima eu tenho horas. Na resposta, eu tenho minutos. Para transformar horas para minutos, eu faço vezes 60. Por quê? Porque uma hora tem 60 minutos, tá? Então, qual que é o tempo que eu tenho? 12. 12 vezes 60, 720. Então, eu vou dividir o total de gotas que eu quero infundir pelo total de tempo que eu tenho. Então, aqui eu vou ter os tais 42 gotas por minuto, igual eu tenho na alternativa E. Quando você ficar com dúvida das transformações... E atenção, que isso vai ser fonte da nossa mentoria também. Muita atenção ao que eu tenho na resposta. Então, no enunciado, eu tenho aqui uma medida. E na resposta, eu tenho outra medida. Eu transformo da resposta para o enunciado? Não, eu vou transformar do enunciado para a resposta. É o que eu quero encontrar, né? Se é volume pelo tempo, né? No caso, qual que é a resposta? Gotas por minuto. Então, eu preciso encontrar quantas gotas são no total. Transformo ml. E qual é o tempo total que eu vou ter? Transformo hora para gota. E aí, eu vou ter por um minuto quantas gotas. Qual é por minuto? Quer dizer, por um minuto. Aí, eu encontro essa resposta. Essa aqui foi basicona, facinho de tudo, só fazer as transformações necessárias. Questão 20, ainda dentro do assunto aí, medicamentos. Os medicamentos potencialmente perigosos são aqueles que possuem risco aumentado para provocar danos significativos. A insulina é um deles, cuja dose excessiva ou subdose pode ocasionar riscos graves ao paciente. Eu quero aqui a errada, a errada. Letra A, eu vou colocar de amarelo na próxima aula errada, porque olha para destacar. Vamos julgar a alternativa A.
aplicar a insulina regular por via subcutânea, que terá início cerca de meia hora a uma hora depois, e o seu pico de 1,5 a 4 horas, exatamente. A insulina regular, gente, ela é considerada uma insulina de ação rápida, tá? Então, ela tem início, né, nesse período, intervalo aí recomendado, 30 a 1 hora, tem pico de 2 a 3 horas, né? Tem pico de 2 a 3 horas é o básico, de 2 a 3 horas é o básico. É aceito essa variação na literatura, tá? Em vez de que aí tá 1,5 a 4, é aceito, é um intervalo, tá? E duração do efeito, ela chega até quase 12 horas, na verdade, de 8 a 10 horas, mais ou menos. Mas aqui nem tem, né? Vou colocar aqui qual é a duração dela. Duração de 8 a 10 horas, tá? Aproximadamente, tudo bem? Ah, mas como é que eu vou saber se tá certo ou errado? Você vai encontrar um erro grosseiro, tá? Na alternativa, você vai falar, ah, tá aqui, né? Isso aqui tá errado de fato, isso aqui não pode ser. Porque existe essa variação, até mesmo pelo fabricante, tudo bem? Então, aproximadamente. O fato é que eu poderia colocar que aqui ela não é uma insulina regular ou que ela não pode ser realizada por via subcutânea. Aí pronto, de cara estaria um erro grosseiro. Olha bem. Compartilhar experiências entre os profissionais pode reduzir a incidência de erros e melhorar o treinamento. Claro, a instituição ela tem que fornecer treinamento sempre, né? Mas aí compartilhar essa experiência entre as pessoas, entre os integrantes, essa troca vai ser benéfica, vai ter um aprendizado por trás disso. Não tem como considerar aqui errada, a letra C. Identificar nomes certos para administração de insulina. Os nomes certos aqui estão batendo. Claro que aqui a gente tem o nosso respaldo Coren, mesmo por trás dos nomes certos. A gente encontra outras literaturas que falam de 11 certos, que falam de 13 certos. Aí precisa ver se é algo confiável, onde que isso tá, porque começou a ficar uma coisa muito aleatória, né? Cada um bota os certos que bem entende por aí. Mas a gente tem um documento de administração de medicamentos pelo próprio nosso conselho, e ali se é colocado e não está revogado os nomes certos. A gente usa ele para base. Lígia, na prova não apareceu a alternativa de 9 certos, apareceu de 11 certos. Eu iria para essa alternativa, eu não colocaria nada abaixo de 9, tá? 8, 7 não, porque os 9 já tá ali, já é o nosso corte. Apareceu de 9 e apareceu de 11, 13. Aí ia ter um grande problema ali, porque o Coren nos traz 9, eu preciso ver se essa referência entrou no seu edital, né? Tem outras referências até mesmo aleatórias, gente, coisas assim aleatórias, de 11, de até 13, que já foram consideradas válidas por algumas bancas, e a gente fica naquele impasse. Meu Deus do céu, qual é a referência que você quer? E dá-lhe recurso em banca, tá? O tanto que for necessário para que você aumente a sua nota o máximo possível. Mas eu iria direto nos 9, com esse respaldo, e se não tivesse 9, sempre algo acima de 9, tá? Não colocaria abaixo, porque já foi consolidado esse limite mínimo de 9, tudo bem? Então, muita atenção, porque as questões não são assim fofinhas, cor-de-rosas, não. Elas vêm, às vezes, de uma forma meio bagunçada. Fora a nossa ansiedade da leitura, nosso cansaço, isso conta também, tá? Letra C tá certa, então ainda não é a nossa resposta. A gente tá na busca dela agora, iniciando a letra D. Realizar checagem independente por outro profissional, dupla checagem, durante o preparo. Então, aqui, dupla, não é que outro profissional está checando o que você fez, não está escrito isso. Está só dizendo dupla checagem porque é um medicamento potencialmente perigoso. Então, por causa disso, dupla checagem aumentaria a segurança ao paciente. Checagem não quer dizer o fulano fez e não fez. Quer dizer fulano e eu conferimos, né, todo esse processo que da administração, do preparo e administração, tá bom? Letra I. Armazenar o frasco fechado de insulina no refrigerador em temperatura de 10 a 12. Então, para tudo. A insulina lacrada, ela vai precisar ser mantida refrigerada. Mas refrigerada, toda vez que eu falo em geladeira, eu tô pensando de 2 a 8, igual a gente fala de vacina, tá? Agora, depois que a insulina for aberta, ela pode ser mantida em temperatura ambiente, tá? Ela pode ser mantida em 15, até no máximo 30 graus, inclusive, mas ela também pode ser mantida em geladeira, ou seja, em refrigeração de 2 a 8. A única coisa é que aqui tem que tirar um pouco antes para administrar, para ser menos desconfortável a aplicação, tudo bem? Então, aberto, pode ser dentro e fora da geladeira. Fechado, lacrada, só dentro da geladeira. Vamos voltar para a alternativa E. Armazenar o frasco fechado no refrigerador em temperatura de 10 a 12. Não, uma temperatura de 2 a 8 igual vacina. E você não esquece mais, tudo bem? Então, letra E é a nossa errada e o nosso gabarito, portanto.
RDC 36. RDC 36 fala de segurança do paciente. A gente tem aqui dentro desse assunto, para estudar para a prova, você que tem esse assunto no edital, assim, tem a própria RDC 36 que trata do assunto, mas a gente tem as 6 metas de segurança do paciente. Então, a Anvisa, junto ao Ministério da Saúde, tem documentos próprios. Então, é segurança do paciente, a identificação correta. Então, ali tem todo um documento sobre isso. Prevenção de lesão por pressão. Outro documento que trata detalhes sobre isso e por aí vai. Então, são coisas diferentes para estudar. Aqui, ele especificou, eu quero falar da RDC 36, mas cuidado para não estudar esse assunto de forma muito simplória, tá? Que você pode perder informações importantes. Então, sobre a RDC 36, que institui ações para segurança do paciente, assinale a alternativa certa, certa. Vamos lá, Lídia, não confunda. Incidente é o evento que atingiu o paciente e produziu prejuízo, lesão ou dano associado à saúde, ao cuidado de saúde. Pera, incidente, ele é um acontecimento, ele é tipo um fato, né? Ele é um evento. Ele pode resultar ou não em dano. Então, produziu ou não. Veja, ele é aberto. Ele é putz, aconteceu. É isso. Isso é um incidente, é um fato, tá? Agora, eu posso ter tido o dano. Dano, sim, eu tive o prejuízo ao paciente. Então, pode ter resultado ou não em dano desnecessário à saúde. Especificamente, isso daqui tá lá no artigo 3º da RDC 36, que tá no enunciado. Então, a letra A não é a nossa alternativa. A letra B. Segurança do paciente é, aqui vem o conceito, é a redução, veja, aqui tá falando que é a eliminação, não é. Então, veja que é aceito a questão da redução, né? Redução ao mínimo aceitável do risco de um dano desnecessário, e às vezes vem necessário, olha que leitura rapidinha para você, né, ser pego, né, associado a um cuidado de saúde. Então, tá certinho. É aceito que o risco pode permanecer, mas eu tenho que mitigar esse dano, tudo bem? Então, letra B, nossa resposta. Letra C, qual é o erro, então? A resolução deve ser aplicada aos serviços de saúde, sejam eles públicos, privados, filantrópicos, civis, militares, incluindo laboratórios clínicos. Observa, aqui no artigo 2º da RDC 36, eu digo que ele tem que ser aplicado em serviços de saúde público, privado, civil, militar, ensino e pesquisa, mas aí tem um finalzinho que exclui, olha o que está escrito no final, excluem-se, então, dessa aplicação da RDC 36, o quê? Os consultórios individualizados, os laboratórios clínicos e os serviços móveis de atenção domiciliar. Então, isso aqui inclui. Me senti muito acolhida pela estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso, para você saber. Principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há 4 anos atrás, e quando você vê que valeu a pena essa dedicação, esse esforço, nossa, é gratificante demais. Então, eu saio de casa hoje em torno das 9 horas da manhã e volto 8h30, 9 horas. E aí, eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então, eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o sábado o dia inteiro.
Meu computador desligou, já liguei de volta e a gente segue aqui. Claro que quem vai editar esse vídeo vai ficar muito doido com tantos cortes, então, por favor, quem tá editando aí, anota lá naquela questão 7 pra gente editar ela, né? Ficar a segunda gravação, depois de eu ter me confundido com o enunciado. E agora, de novo, corta aqui, a gente volta pra questão 21, tá bom? A questão 21 eu vou gravar de novo pra ficar arrumadinho lá no curso, bem bonitinho, e espero que não desligue de novo, porque eu tô vendo que o prédio tá meio estável aqui. E bora, vamos lá. Vai dar tudo certo, só até beber uma água aqui, vai dar tudo certo, tá bom? E a gente vai jogar a vinheta aqui e a gente vai começar. Bora lá. Questão 21. Sobre a RDC 36, RDC 36 é igual à segurança do paciente, que institui ações para a própria segurança, assinale a alternativa correta. Ele vai trabalhar com conceitos, tá? Incidente é o evento que atingiu o paciente e produziu prejuízo, de fato, né? E produziu prejuízo é o que torna a alternativa incorreta. Por quê? O incidente, ele vai atingir o paciente, mas ele produz ou não prejuízo. Ele pode ou não ter causado um dano à saúde. Poderia ou não. Então, esse ou não faltou aqui, né? Ou não faltou aqui. Então, letra A não pode ser, tá? Isso aqui tá lá no artigo 3º. De novo, copia e cola, questão A. Adora, né? Vou colocar aqui para cima para não parecer que é da letra B. Aqui, artigo 3º. Letra B. A segurança do paciente é compreendida como a redução a um mínimo aceitável do risco de um dano desnecessário no cuidado à saúde. A redução a um mínimo aceitável. Eu estou aqui mitigando, tendo ações para mitigar o risco. Nem sempre eu elimino o risco, mas eu mitigo o risco. E isso é realmente a segurança do paciente, trabalhar em prol da segurança do paciente, nosso gabarito, tá? A resolução deve ser aplicada aos serviços de saúde, sejam eles públicos e privados, ok, filantrópicos, ok, civil ou militar, ok, e aqui está o nosso problema, porque no final dessa orientação da resolução, ele exclui alguns tipos de serviço, ele exclui os laboratórios clínicos enquanto a aplicação e ele também exclui, por exemplo, os consultórios individuais, então são exceções na qual ela não se aplica, então ao invés de incluindo, deveria ser excluindo, tá? Letra C errada por isso. Letra D. A notificação deve ser realizada trimestralmente pelo núcleo de segurança do paciente à Anvisa pelo meio eletrônico. Olha só. Isso daqui é copia e cola lá do artigo 10º. Diz assim que a notificação dos eventos adversos, e até aí ok para fins dessa resolução, ela tem que ser realizada mensalmente e não trimestralmente, tá? Ele coloca até o prazo, para você saber em outra questão, até o 15º dia útil do mês subsequente, do mês que vem para frente, né? Útil, pronto. Ou seja, acabou o mês, eu tenho até o 15º dia do próximo mês para notificar o que aconteceu no mês passado, tá? E aí, pela Anvisa tá certo, é por meios eletrônicos estão certos, o que tá errado aqui é esse prazo que cadê trimestralmente? Aqui, ó, não é trimestralmente, tá? E última alternativa, os eventos adversos que evoluírem para óbito, ele tem que ser notificado num prazo que é diferente desses 7 dias. Se foi óbito, tem o prazo de 72 horas após o ocorrido. E com isso a gente fica com a nossa alternativa B. Questão 22. Considerando a NR32 tão, tão cobrada, né? A gente tem uma aula muito legal de NR32. Os cuidados que devem ter com vistas à prevenção de agravos sobre esse assunto, qual que é a incorreta? Então, fundo, pano de fundo, NR32, tá? Letra A. Os trabalhadores com feridas ou lesões dos membros superiores só iniciam suas atividades após a avaliação médica obrigatória com documento. Atenção, porque nas alternativas às vezes aparece que sim, precisa de avaliação obrigatória, mas não necessariamente de um documento que o libere. É como se fosse um atestado de saúde ocupacional, vai tipo um ASO, né, que te libera a trabalhar. Então, lesões nos membros superiores, não fala só mãos, não fala só dedos, alterações assim possíveis nas alternativas, tá? Tudo bem? Então, essa tá certinha, copia e cola do texto original da NR32. Letra B. Os trabalhadores não... Certinho que não. Não devem deixar o local de trabalho com os equipamentos de proteção individual e vestimentas. Então, não é para ir tomar o café da esquina com o jaleco, com o estetoscópio. Certinha também. Letra C. Para os recipientes destinados à coleta de material... Você não enxerga, né? Muito pequenininho. Volta para cá. Para os recipientes destinados à coleta de material pérfuro cortante, o limite máximo do enchimento deve ser localizado
10 centímetros abaixo do bocal, ou seja, do topo do recipiente. Então, na verdade, a gente tem aqui uma alteração. A gente tem 5 centímetros. Lígia, não entendi bem o que é isso. A caixa amarela, né, que a gente despreza os pérfuro cortantes, né, a caixa de pérfuro, né, ou a marca que a gente está acostumado a utilizar, ela tem uma linha pontilhada que é um pouquinho antes do topo ali, né, de você entupir a caixinha de pérfuro cortantes. Vai jogando até que vai enchendo e ali tem a marca pontilhada. Essa marca pontilhada é o limite de enchimento e ela está ali a 5 centímetros do bocal e não a 10 centímetros, né, como dito aqui na alternativa. E quando chega ali, o ideal é que se feche essa caixa, lacre, e aí passa a utilizar uma nova. Isso evita ficar ali por cima um monte de pérfuro cortante com risco para a pessoa que manipula ou que vai transportar até o abrigo externo, enfim, tá? Então, por isso que tá errado. Se tá errado, é o nosso gabarito que a gente estava buscando. Letra D. A higienização das vestimentas utilizadas no centro cirúrgico e obstétricos, serviços de tratamento intensivo, unidade de paciente com doença infecto-contagiosa e etc, inclusive se tiver contato com material orgânico, deve ser responsabilidade do empregador. Então, veja, você está trabalhando normalmente numa unidade assistencial, você usa ali o seu jaleco que foi entregue pelo empregador. Ele não tem, pelo menos na NR32, ela não traz a obrigatoriedade dele fazer a lavagem do seu jaleco, te devolver limpinho, bonitinho, passadinho. Não tá escrito isso. Agora, setores fechados, e você decorando assim, você acerta na prova, setores fechados, sim. Quando você vai trabalhar num centro cirúrgico e você troca a sua roupa e coloca a roupa privativa, depois você leva pra casa aquela roupa privativa, não. Você deposita lá no hamper e eles fazem o processamento. A instituição faz o processamento. A instituição é a mesma coisa que empregador, certo? E aí, no dia seguinte, você tem ali uma roupa nova pra vestir. E o acréscimo que você tem aqui é que você entrou em contato com material orgânico. E aí, na prática, a gente não vê muito isso, né? Se acontecer, por exemplo, de você com o seu jaleco na sua unidade de internação ter contato com material orgânico, qual que é o fluxo dentro do hospital? Isso vai variar, a gente sabe que isso aqui traz uma grande discussão, mas a gente tem que focar na letra da lei, na letra da norma, na letra do texto, da referência importante para a sua prova. Então, setores fechados, tais como esses, e contato com material orgânico direto, sujou mesmo o seu jaleco, por exemplo, tá escrito que é responsabilidade do empregador, tá bom? Todo trabalhador, então tá certa, porque a nossa errada é a C, né? A todo trabalhador dos serviços de saúde deve ser fornecido a imunização. Então, qual é a imunização básica descrita pela NR32? É a contra tétano, difteria e hepatite B. E se tiver mais algum no PCMSO, também vai ser somado aqui. Então, aqui é o mínimo descrito na NR32, tétano, difteria e hepatite. E fica declarado e aberto que se tiver mais alguma específica no PCMSO, Programa de Controle Médico de Saúde Ocupacional, soma-se a essas básicas, o que tiver lá descrito. Então, tá certinha. Letra C é que tem o pedacinho errado. Questão 23. O símbolo representado na figura abaixo. Que figura é essa? É uma figura assim, ó, gente. Eu não trouxe ele aqui, ó. É uma figura assim, ó. A gente tem aqui que nem um chifre. Ai, que horror essa figura, né, gente? Eu poderia pegar, né, essa figura aqui na internet pra você. É que nem assim, ó. Uma coisa assim. Calma que eu sou boa. Vai dar tudo certo. Símbolo mais ou menos assim. Ó. Já tá saindo. Olha que beleza. Que símbolo é esse aqui, gente? Mais ou menos assim, ó. Que símbolo é esse aqui, ó? Se eu falar que meu desenho tá feio, a gente vai ter uma séria conversa. E aqui tem um círculo assim, ó. Isso daqui é o símbolo do infectante. Infectante. Eu vou pegar pra você a figura pra colocar aqui. Pera só um minutinho que eu vou jogar na guarda e eu vou pegar aqui pra você. Um segundo. Me senti muito acolhida pela estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada... O símbolo representado na figura abaixo se refere ao quê? Veja aqui na prova, eu trouxe ele aqui colado aqui pra você, não veio com essa palavra aqui, tá? Ele veio só com o símbolo, tudo bem? Veio só com esse símbolo preto solto aí, abandonado, tudo bem?
Esse símbolo aqui você tem que reconhecer, tá? Esse é o símbolo de infectante, assim, universal. Ele vai estar na sua lixeira de infectante, ele vai estar no saco branco, tá? Ele vai estar no saco vermelho. Que saco vermelho? Alguns subtipos do resíduo A, ele usa saco vermelho. A gente tem uma regra, né? O A, a gente tem os tipos de resíduos A, B, C, D, E, beleza? Mas o tipo A, a gente coloca ele, a gente tem uma subdivisões. A gente tem A1, A2, A3 e A4, A5. E aqui é que entra o saco vermelho naquelas questões mais cabeludas. Mas fato é que o símbolo ele está presente. Então, a própria lixeira branca que abraça o saco branco que tem esse símbolo, a lixeira também tem que ter o símbolo. E o reconhecimento é você identificar que isso se trata sobre lixo infectante. Então, na sua prova não vai estar escrito infectante, se for uma questão idêntica a essa, tá? Ela estaria simplesmente com o símbolo. Mas observa, é como se fosse um chifres para tudo quanto é lado. Isso é risco infectante. Tem que bater o olho e acertar. Beleza? E ok se for estiver falando que ó, em algumas situações específicas entra o saco vermelho, tá ok? São os subtipos do A, beleza? Então, infectante, aquela questão bem direta e reta na letra A. Mas eu quero aqui, aproveitando a questão, revisar com você quais são esses tipos. Então, o A, ele é o infectante, a gente já viu, e eu quero que você se lembre que ele tem o A1, A2, A3, ou A4 e A5, tá? O B, ele é o lixo químico, o C é o lixo radioativo, o D é o lixo comum e o E é o pérfuro cortante. Tudo bem? Então, isso aqui, mas é básico, mas tem que estar na ponta da língua, na ponta da língua, tá? Como você saber que 1 + 1 = 2, isso aqui cai demais. E esses trocadilhos, e essa banca adora fazer trocadilho, então é muito fácil isso acontecer e ela colocar que o A é o pérfuro cortante, que o B é o resíduo infectante, ou o resíduo radioativo, enfim, trocar aqui, tá? Grava isso com muita clareza e aí soma com o que você tem dessa questão. Ao estudar questões, você precisa dar uma ampliada na hora de você rever sozinho, por sinal, depois. Então, acertei, próximo, ok. No número de questões é importante a gente variar, mas e se perguntasse um pouquinho diferente, um detalhe a mais aqui, eu sei sobre esse assunto ali, já sou muito rasa, só entendi essa questão, se fugir muito, viajei, volta na sua aula específica, lá dentro da sua plataforma, que trata desse assunto, dá uma revisada, pega o seu PDF, faça mais questões, tá? Seja dono da sua capacidade de acertar questões, não deixa na mão do exercício só com o professor, porque são exemplos que a gente está trazendo, mas seja, pega as regras dias disso e vai ampliar seu conhecimento para que você aumente sua chance de acertar na prova. Nossa penúltima questão aqui sobre precauções para aerossóis, assinale a alternativa correta, tá? Por aerossóis, então, a precaução respiratória e etc. Veja, a gente tem precaução padrão, né? A gente tem precaução padrão, aquela geralzona. Aquelas imagens da Anvisa nos traduzem muito isso, né? Precaução geralzona é aquela que, assim, eu não sei qual é o agente infectante da pessoa que eu vou entrar em contato, mas é geralzão, é usar a luva, você vai entrar em contato com secreções, sangue e etc. Eu vou usar o avental, se o procedimento que eu faço tem risco de respingo, idem, o raciocínio para um óculos. Eu vou desprezar o meu pérfuro cortante num recipiente adequado de pérfuro cortante, que é a própria caixa de pérfuro cortante, isso é padrão. Agora, quando eu tenho conhecimento da doença que fulano tem e eu vou entrar em contato, eu passo a ter medidas específicas, como a medida precaução por contato. Então, eu já sei que a doença é transmissível pelo contato. Então, eu vou obrigatoriamente utilizar a luva, utilizar avental, mesmo se eu não estou fazendo um procedimento que tem risco de respingo, etc. Mas o contato com o paciente demanda isso. A mesma coisa da parte respiratória. Só que da parte respiratória, eu tenho a vertente gotícula e a vertente aerossol. A vertente gotícula é porque a doença é transmitida via gotícula e idem a particularidade para o aerossol. Para o aerossol, a gente tem uma máscara bem mais fechada, que é N95, que é PFF2, que tem ali as suas diferenças, mas elas servem para precaução por aerossol. E é nisso que eu tenho que focar. Na precaução por aerossol, que é exatamente a questão, né, conferindo para não falar besteira, que é exatamente sobre a questão, o paciente vai estar ali num quarto isolado, né, privativo para ele, né, e aí o profissional, ele vai se paramentar antes de entrar nesse quarto e vai se desparamentar, incluindo com a higienização das mãos, antes de sair desse quarto, tudo bem? Agora, nos transportes, lá dentro desse quarto, o paciente, ele não usa nada, ele fica sem nada, ele tá lá de boa sozinho, tá? Nos pacientes, no caso do paciente precisar ser transportado para qualquer coisa, exame, etc., ele vai usar uma máscara cirúrgica normal, mesmo sendo contaminação, precaução por aerossol. Ele vai usar uma máscara cirúrgica e o profissional, seja ao entrar no quarto, seja no transporte, no contato com esse paciente, ele usa essa máscara especial, que é a máscara N95 ou a PFF2. Ele usa, o profissional usa, tá? Agora, a Anvisa, ela coloca assim...
quarto privativo é o ideal. Agora, não tem como, você pode colocar outro paciente ali dentro naquele mesmo quarto privativo, tá? Desde que o agente etiológico ali seja o mesmo, tá? Mas ela faz uma outra observação, que se for uma tuberculose, que é um exemplo clássico de prevenção por aerosol, se for uma tuberculose pulmonar resistente, aí não, aí você não mistura, tá? Porque se um desses dois casos for resistente, ele vai tornar o outro resistente, portanto, de tratamento muito mais difícil. Essa seria a exceção, para não se misturar em hipótese alguma. Aí agora a gente vai julgar essas alternativas aqui, tá? Letra A, ele quer precauções para aerosol. Então vamos lá, higienização das mãos, máscara cirúrgica, e ele coloca pro paciente máscara cirúrgica, veja, durante o transporte pro paciente, e cirúrgica pro profissional. Aqui é que tá errado, porque o profissional, ele usa a N95. Letra B, higienização das mãos, avental, luva e quarto privativo. Mas cadê a máscara, né? Não apareceu. Então, letra C. Lavagem de mãos, máscara PFF2 para o profissional, máscara cirúrgica para o paciente durante o transporte. E o quarto privativo. Aqui ficou coerente, tá bom? Letra D. Lavou as mãos, o paciente vai usar N95? Não, o paciente usa cirúrgica nos transportes, dentro do quarto ele fica lá sem nada, tá? Letra E, de novo, o paciente durante o transporte usa N95, errada também, facinho, né? Letra C, e a gente acabou fazendo uma revisão. E a nossa última questão dessa leva aqui da UFRJ é, sobre higienização das mãos, é correto afirmar que? Então, novamente correto, e eu te recomendo a grifar bem o incorreto para não fazer as patacovadas que eu mesma faço na hora de ler a questão, tá bom? É correto afirmar que? Letra A. A microbiota residente, a que habita na sua mão, residente, ela está aderida, né, a você habitualmente, é constituída por micro-organismos de alta virulência? Virulência? Essa? Não, né? Como estafilococos, corinobactérias, micrococos, etc., associados a infecções vinculadas com as mãos. Essa daqui, que ela está associada a você habitualmente, digamos assim, que está nas camadas mais superficiais, né, que é a residente, ela não é de alta virulência, ela seria de baixa virulência. Ao contrário disso, a gente teria a microbiota transitória. A transitória, sim, ela é mais difícil de ser retirada, né, ela precisa de antisséptico habitualmente e etc. Então, a residente é o que faz parte de você, tá? Ela não pode ser altamente virulenta, senão você estaria sempre doente, concorda? Então, a transitória é que tem esse caráter infeccioso maior, tá? Que é que você vive removendo nas suas higienizações das mãos, tudo bem? Letra B. A microbiota transitória coloniza a camada mais superficial da pele, o que permite sua remoção mecânica pela higienização com água e sabão. Essa aqui é correta. Então, transitória é aquela que você pega por aí, aquela que você adquire, né? Profissionais de saúde adquirem direto em contato com o paciente, seja ele colonizado, seja ele infectado, seja até mesmo pelas superfícies, né? Próximas, equipamentos, etc. Então, sim, a transitória permite a sua remoção com a higienização das mãos com água e sabão. Letra B, correta, tudo bem? É a que você pega. As taxas de infecções e resistência microbiana aos antimicrobianos são sempre menores em UTI. Então, sempre menores resistência. Pensa, a UTI ela é responsável por uma taxa maior. Ao contrário, a UTI é onde ficam os micro-organismos mais resistentes, né? E que isso influencia, claro, o tempo de internação acaba sendo mais prolongado. Então, essa daqui tá errada. Letra D. A eficácia da higienização das mãos independe da duração e da técnica? Não, a gente tem várias técnicas, cada uma para a sua finalidade, e a gente tem a duração específica também. Por exemplo, a Anvisa fala assim, ó, a higienização simples das mãos, né, que você usar o sabão normalmente, você vai levar para esse procedimento de 40 a 60 segundos. Agora, se você for fazer, para você passar pelas etapas adequadamente. Agora, se você for fazer uma fricção antisséptica das mãos, que é o uso do álcool gel, aí você vai utilizar ali, vai fazer o procedimento por cerca de 20 a 30 segundos, veja que é metade, né? Então, a Anvisa, ela recomenda tanto a técnica para algumas situações, quanto o tempo, tudo bem? Atenção. E com relação ao tempo, por que que é metade a fricção, diferente da higienização das mãos normal, água e sabão? Porque não tem algumas fases. A fricção, apesar de eu também passar por todas as faces das mãos, eu não tenho o abrir da torneira, eu não tenho a umedecer a mão antes, eu não tenho o enxágue, né? Eu não tenho o secar. Então, veja que economiza toda essa parte e fica, portanto, com metade do tempo preconizado em comparação com a higienização simples das mãos. Tudo bem?
Letra E. O objetivo da higienização simples das mãos é remover os micro-organismos que colonizam as camadas mais superficiais da pele e a duração da técnica é de 15 a 20 segundos. Observa aqui o tempo, eu acabei de dizer para você, né? Seria 40 a 60 segundos. Eu quero realmente usar o tempo preconizado pela Anvisa, eu quero remover através de todas as etapas. O que eu vou tirar com essa higienização? Suor, oleosidade, célula morta, enfim, né? Por isso que eu tô falando da higienização simples, eu tô falando sem o uso de antisséptico, então eu preciso da técnica adequada e o tempo recomendado também. Então essa também está correta. Beleza? Tranquilo? Acabamos, então, 25 questões próprias da banca para você se nortear, fazer um bom estudo, corrigir, utilizar o seu PDF enquanto base para te ajudar nas questões comentadas. Beleza? Então, fiquem com Deus, treinem bastante, estude e volte no conteúdo teórico cada vez que você empacar demais para você dar uma reforçada no seu aprendizado, ao invés de só fazendo questões, assim, vontade de fazer números altos. Você tem que realmente entender, fazer e entender, fazer e entender. E essas marcha ré que a gente dá, né, propositalmente para dar aquela reforçada no conteúdo, não é para trás, não. É realmente uma pausa necessária para que você avance com mais qualidade, tá bom? Até mais. A gente vai dar uma pausa aqui, pausa de 10, 15 minutos no máximo. Eu vou trocar o arquivo e a gente vai treinar a CESP, tá? Acabamos a prova aqui. A gente vai treinar a CESP. CESP eu trouxe 30 questões, são questões mais diretas, então vale a pena um pouquinho mais, são questões que não tem, né, as alternativas, então uma só, assertiva, certa e errada, e por que tá certa e por que tá errado. E essa objetividade do CESP eu peguei parecido com o que essa banca da UFRJ tem, só que ficou muito para trás, então tinha questões muito para trás, sabe, 2012, 2009, muito para trás, e aí as coisas começam, os gabaritos nada batem, então veja que mesmo essas que não são tão antigas assim, tem gabarito que não bate, fica naquela confusão, e a gente gosta de ver o gabarito ali acertar a questão, isso é normal. Então eu peguei, dentre as CESP, peguei os trejeitos que se aproximava com essa banca, cujos temas também a UFRJ gosta de cobrar, para que a gente siga em questões mais atualizadas, em nível alto, para você fazer uma boa prova, tá bom? Então daqui a pouquinho eu retorno aqui para a gente continuar a gravação, beleza? 10, 15 minutinhos no máximo, até mais. Me senti muito acolhida pela estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então... Só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso, para você saber. Principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há 4 anos atrás. E quando você vê que valeu a pena essa dedicação, esse esforço, nossa, é gratificante demais. Então, eu saio de casa hoje em torno das 9 horas da manhã e volto 8h30, 9 horas. E aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o sábado o dia inteiro.
me senti muito acolhida pela estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso, para você saber. Principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há 4 anos atrás, e quando você vê que valeu a pena essa dedicação, esse esforço, nossa, é gratificante demais. Então eu saio de casa hoje em torno das 9 horas da manhã e volto 8h30, 9 horas. E aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o sábado o dia inteiro. Pessoal, vamos voltar, porque eu não sei, esse relógio aqui tá meio doido, né? Muito rápido tá passando, já são 4h30, misericórdia. Vamos lá, a gente tem 30 questões Sebrasp pra dar conta, espero que dê tempo, vai dar, se Deus quiser. A ideia é a mesma, tá? Perceber o que você não sabe e de uma forma um pouco mais direta, então a gente consegue avançar mais rapidamente por essas questões, certo? Tomara que não desligue nada, tá tão instável esse prédio, eu tô escutando o pessoal reclamar aqui fora, ah, tá luz, não sei o quê. Olha, todo mundo torcendo o dedinho aí pra não desligar, senão a gente acaba atrasando mais ainda. Espero que, inclusive, ainda bem que voltou, né? Foi só uma piscadinha, mas bora lá. Vou jogar a vinheta, a gente vai seguir aqui. Compartilha o vídeo com quem você quiser e bota o dedo nesse like para que a gente continue tendo justificativas diante da estratégia de estar aqui ao vivo, trazendo tanto para quem já é aluno, quanto para quem não é, para que conheça o material, conheça a qualidade e possa vir pro nosso time, conhecer os demais materiais, a infinidade de materiais que a gente tem, bastante personalizada, seja por forma de pacote, por forma de assinatura, enfim, tudo bem? Então, bora começar, vou jogar a vinheta aqui. Vamos resolver questões Sebrasp, questões bem objetivas, para que você tenha a noção do que está faltando aí no seu conhecimento para você ir bem na prova. Imagine só que essa é a sua prova, tá bom? Lide dessa forma. Como aqui tem 30 questões, é bem coerente com o volume de questões que costuma ter da parte específica nas provas por aí. Então vamos lá, essa é a sua prova. Como você vai se sair? É esse jeito que você tem que encarar, tá bom? Então, bora lá, vamos começar. Leia comigo aqui questão por questão com muito carinho, tá? Com referência às leis e demais normas que regem o Sistema Único
de Saúde Brasileiro, o exercício profissional da enfermagem e as práticas de biossegurança, julgue o item subsequente. Jesus, né? Conforme tudo quanto é coisa de legislação que você possa imaginar, julgue o item subsequente. Vamos lá. É dever ético do profissional de enfermagem esclarecer a coletividade acerca dos seus direitos, benefícios, riscos e etc. Bom, aqui a gente está tratando, portanto, da resolução COFEN 564 de 2017. É uma questão de enfermagem, é uma questão do Código de Ética dos Profissionais de Enfermagem, que é essa resolução nossa base. Bom, no capítulo 2 a gente tem os deveres, né? Os deveres ficam ali no capítulo 2 e especificamente no artigo 39 a gente tem esse dever, que é o que está exatamente aí. É dever, portanto, esclarecer a pessoa, a família ou coletividade dos direitos, riscos, benefícios e intercorrências. Toda vez que você for estudar código de ética, para te ajudar a memorizar, antes de você ler o artigo, você diz assim, ó, é direito ou é dever ou é responsabilidade, depende do capítulo que você tá, e aí você lê o artigo, tá? Isso repetitivamente vai te ajudando a memorizar. Então, no caso aqui, é dever e aí você lê, tá bom? Isso aí te ajuda para você não confundir, principalmente com o direito, né? Então, é dever ético do profissional. Aqui nem tá escrito ético, né, no texto original, mas a gente tá dentro do código de ética, tá? Então, por isso que tá aceito, esclarecer a coletividade acerca de tais coisas. Certinha, portanto. Veja que aqui é o mesmo enunciado, tá? E ele vem direto aqui porque ele mistura a possibilidade de cobrar SUS, biossegurança, código de ética, é beleza, né? A iniciativa privada é parte indissociável do SUS. Aqui eu quase morri na hora que eu li, não concordo com o gabarito, mas qual é o raciocínio? Porque eu achei que essa palavra aqui foi muito mal escolhida, tá? Foi muito mal, bem, é contrário, então é com L, mal escolhida. Por que mal escolhida? Porque dá a entender que um vive sem o outro de forma alguma, tipo, inseparável. E, na verdade, a gente sabe que a iniciativa privada, ela pode, e com P maiúsculo, ela pode participar do SUS, ela pode, né? E ela tá constantemente. A gente encontra isso na Constituição Federal de 88, essa possibilidade, e também na Lei 88. Lei 80, 80, 90, tudo bem? Tudo bem, isso aqui é fato. Mas essa palavra indissociável, nossa, parece que foi considerada como correta, tá? Foi considerada assim como... dá a entender que é um negócio assim que um não vive sem o outro. Não concordo muito. Mas qual que é a possível interpretação da banca, né, na hora de escrever dessa forma? É que realmente o público não dá conta de absolutamente tudo, né? E aí entra a iniciativa privada e um depende do outro o tempo inteiro, até mesmo dentro do próprio planejamento. Então, tentando puxar sardinha para a banca, entendendo o seu raciocínio para nos facilitar o estudo, a gente tem aqui no decreto 7508, a gente fala de mapa de saúde, né? E o mapa, ele aborda todos os serviços e ações que tem naquele território, inclusive o que é privado. Então, quando eu falo em mapa de saúde, e isso é a base do meu planejamento, inclusive, eu olho o que tem privado no território, olho o que é público, olho tudo, e aí isso colabora com o planejamento. Então, com as decisões intergestoras também, enfim. Então, sob esse viés, a gente pode entender e concordar com essa impossibilidade de dissolver, né, privado, que é SUS. Mas eu acho que poderia ter sido escolhido uma palavra melhor, mas que a gente tem que gravar é que o privado pode participar do SUS, pode participar de forma complementar, sobre a forma de contrato público ou convênio, que tem que respeitar as normas e direitos do SUS, e etc, e etc. Tudo bem? Então, tem todo esse raciocínio que se completa, se define bem melhor na Lei 80, 80, 90. A palavra não foi muito bem lá escolhida. Poderia ter dado um recurso aqui, com certeza. Isso aqui causou muita dúvida no candidato, mas é esse raciocínio que provavelmente a banca usou, foi considerada como certa. Contrariamente, a gente marca o certo aí, tá bom? Considerando aspectos da prática profissional de enfermagem, informações da saúde presente nas publicações do Ministério da Saúde, vem para cá. A sistematização da assistência de enfermagem é uma forma planejada de prestar cuidados ao paciente. Não tem como dizer que está errado, porque a SAE, junto ao processo de enfermagem e outros instrumentos, de fato, ela organiza o cuidado de enfermagem, traz método, né, quanto ao pessoal, quanto ao instrumento, então facilita a operacionalização, inclusive, do processo de enfermagem. Só lembra sempre que o que está por trás disso é a resolução 358 de 2009. Ela fala que o processo de enfermagem ele é sistemático, ele tem que ser praticado de forma deliberada, ou seja, tem poder de decisão aqui em todos os ambientes, seja público, seja privado, onde tem o cuidado de enfermagem. Então, não tem nada aqui para a gente dizer isso aqui, nem pensar, isso aqui está errado, a gente pode considerar como correto. Então, veja que é muito, muito objetivo, tá?
considerando aspectos da prática profissional de enfermagem, o mesmo enunciado, a gente volta para cá. Em casos de asma e enfisema, é permitido que um técnico de enfermagem realize oxigenoterapia, e aqui vem o julgamento, né? A seu critério. Então, pera. Oxigenoterapia, ele é feito mediante prescrição. O enfermeiro, né, ao detectar, junto com protocolos, etc., uma situação em que demande oxigenoterapia, ele vai fazer independente da prescrição médica, tá? Uma situação de urgência e emergência, enfim, existe uma avaliação. Agora, o técnico de enfermagem, ele não tem essa prerrogativa de decisão. Então, a seu critério é o que torna a alternativa incorreta, tudo bem? Então, ao seu critério, não. Ele vai participar do processo de oxigenoterapia. Então, ele vai instalar, ele vai ajudar a monitorar, ele vai, enfim, anotar as intercorrências, ele vai acompanhar e etc, né? Isso aqui são os cuidados, as ações. Agora, ele não decide por conta própria instalar ou não, tudo bem? Até porque ele não trabalha sozinho, o enfermeiro vai estar ali e vai atuar junto a essa conduta de tomada de decisão. Percebe que é uma conduta de tomada de decisão imediata, é complexa, etc? Então, não é o técnico, é o enfermeiro. A alternativa considerada errada. Considerando aspectos da prática profissional da enfermagem, vamos julgar aqui do que se trata. Ó, é bem grandona essa daqui, a gente começa basicamente a partir daqui. Ó. Uma equipe aqui de trabalhadores civis foi designada para realizar trabalhos de campo em localidade remota lá no norte do país, sem acesso a saneamento, onde foram identificados o quê? Casos de febre tifoide. Pronto, aqui é o assunto da questão, tá? Considerando a situação hipotética, julgue o item subsequente. Aqui. Como a febre tifoide é uma doença de transmissão hídrica, além de serem tomadas medidas de higiene em relação ao preparo dos alimentos, o cozinheiro da equipe deve ser submetido periodicamente à coprocultura, exame de fezes, né, com vista à pesquisa de agente causador da doença. Aí ele quer saber se isso é coerente, se isso não é coerente. Vamos estudar um pouquinho sobre essa doença, porque a febre tifoide é uma doença bacteriana, importante saber que não é viral, tá? É uma doença aguda e é causada pela salmonela, né? Salmonela entérica, aquela tife, por isso que é febre tifoide, tá? Ela tá associada totalmente com nível socioeconômico baixo, com condição precária, igualzinho tá dito aí no enunciado. Mas quais seriam os sintomas, hein? Se a gente caísse sobre isso na sua prova, quais seriam os sintomas da febre tifoide? Se chama febre tifoide, porque eu tenho febre e febre marcante, né? Então, é uma febre alta, tá? Eu tenho também aqui cefaleia, eu tenho mal-estar geral, e todos esses sintomas aqui eu acabo associando com a febre, o que me ajuda a memorizar. Eu tenho falta de apetite, então eu tô inapetente, eu tenho um retardamento aqui do ritmo cardíaco, então uma queda da frequência cardíaca, eu posso ter um aumento de baço, eu posso ter manchas pelo tronco, inclusive, manchas pelo tronco, eu posso ter tosse, enfim, são sintomatologias possíveis aí de estar na sua prova, tá? E com relação à transmissão, ela basicamente pode ser transmitida de forma direta, né? Forma direta, contato com a mão mesmo, portador, etc. E de forma indireta. E aí nessa indireta é que entra a questão de água, entra a questão de alimento contaminado, tá? O que tá coerente aí também com a alternativa, tá? Aí tem que prestar atenção com legumes, prestar atenção com água, com frutas e legumes que vão ser ingeridos cruas ou que vão ser lavados com água poluída, contaminada, no caso, e por aí vai, tá? Então, tá tudo certo, na verdade. Se pode ser transmitido dessa forma indireta, é conveniente com quem manipula e esteja ali sempre se certificando que ele não está contaminado. Não tem nada a se corrigir aqui, mas coube aí uma revisãozinha básica de alguns fatores específicos sobre essa patologia, tá? Certa a resposta. Em relação às doenças transmissíveis e não transmissíveis, ou seja, toda e qualquer doença, ele vem falando aqui, ó, o tabagismo, a inatividade física, a alimentação não saudável e o abuso de álcool, dá pra ver que aqui são fatores de risco de alguma coisa, né? São fatores de risco para os seguintes quadros: diabetes, câncer, AIDS e Covid. Pera. A gente tem aqui as doenças que mais matam no mundo, parte delas são doenças do aparelho circulatório, diabetes, câncer, doenças respiratórias crônicas. Essas são as que mais matam no mundo. E aí essas doenças aqui, principalmente essas duas, elas têm vários fatores em comum, coerente até com o que está ainda anunciado. Mas observa, a AIDS e o Covid não tem relação diretamente com isso enquanto fator de risco. Então, aumenta o risco se eu tiver alimentação não saudável, inatividade física, etc. Não, veja que aqui eu tenho a contaminação de um agente específico, né? Eu preciso ter ali alguém me transmitindo essa doença, tudo bem? Então, o risco de Covid a gente tem, né? O risco para adoecer mais fácil, então maior que 60, né? Tudo bem, a gente pode ter até o tabagismo, etc. Mas a gente tem a parte
A gente tem a questão da contaminação enquanto essencial, essencial, tá? Diferente de desenvolver simplesmente por uma questão metabólica, de divisão celular. Perceba que faltou o item essencial. Então, eu posso ficar mais grave se eu tenho mais de 60 anos, no caso da Covid, ok? Eu posso apresentar uma forma mais grave, uma síndrome respiratória. Mas isso não faz com que eu pegue mais, esteja mais suscetível só pela idade. Tem a ver com outros fatores. Eu preciso ter o agente etiológico. Sem o agente etiológico, não importa se eu tenho um ano ou 60. Com o agente etiológico, que é o agente dessas doenças diferentes, né? Vírus do Covid e vírus relacionados ao HIV, aí sim, esses fatores vão trazer uma condição mais grave, menos grave, de resposta melhor, pior. Percebeu o que faltou? Então, essa foi a justificativa, então, portanto, para que essa assertiva fosse considerada errada. Faltou o principal, que é o próprio agente etiológico, tá bom? 7. A síndrome metabólica é um transtorno complexo usualmente relacionado com a deposição central de gordura, hipertensão, diabetes tipo 2 e alteração nos índices de gordura, na dislipidemia, que representa um conjunto de fatores de risco para o aumento de mortalidade geral por doenças cardiovasculares. A síndrome metabólica, na verdade, é uma doença da civilização moderna, né? Tá super associada com a obesidade, com o sedentarismo. A gente tem aqui um transtorno complexo com vários fatores de risco. Fatores de risco esses que são realmente cardiovasculares, conforme diz aqui, tá relacionado com essa deposição de gordura, com resistência à insulina também, que não foi citado, mas foi citado diabetes tipo 2, resistência à insulina, então essa aqui é a justificativa para o diabetes que aparece aqui e está associado, claro, com o aumento da mortalidade, morbidade, completamente certa essa alternativa, tá? Questão 8. No que se refere aos conceitos de epidemiologia em saúde, vamos lá. Uma pessoa, ao ser vacinada, ela adquire imunidade passiva. Ao ser infectada, adquire a imunidade ativa. Calma. Imunização, ó, para ficar mais claro, eu tenho a imunização ativa e eu tenho a imunização passiva, tá, até aí tudo bem, já tá escrito no enunciado. Na ativa, né, eu tenho a imunização natural e a imunização artificial. A natural, ela é bem duradoura, inclusive, né, a natural, eu tenho a própria doença aqui, eu fui contaminada pela doença e ela me causou uma imunização ativa. Agora, natural. Agora, a ativa no subtipo artificial é aqui que entram as vacinas. Então, veja que a imunização da vacina, ela não me traz algo pronto, como um soro, tá tudo bem? Como um anticorpo pronto. Eu vou criar anticorpos ainda, eu vou fazer um processo corporal. Por isso que ela é ativa, só que ela é artificial, eu não adoeci. Agora, a passiva, eu também, eu tenho a natural, e a passiva, eu tenho a artificial. Na natural, eu tenho, por exemplo, aqui a amamentação, eu tenho a transmissão transplacentária de uma imunidade. Agora, na artificial, ao invés da vacina, aqui eu tenho a imunidade pronta. Então, aqui eu tenho o soro. Percebeu que tanto a vacina quanto o soro são imunidades artificiais. Só que o soro é passivo, então aqui tá errado, né? E a vacina, ela é ativa, tá? E aí no final fala assim, ao ser infectada por um patógeno, se for um patógeno, ou seja, aqui pela doença, adquire a ativa. Esse final tá certo, mas o começo tá incorreto. Então, errada a alternativa inteira. No que diz respeito ao atendimento pré-hospitalar, no caso de emergências diabéticas, a gente vai julgar. Olha o caso, eu tenho uma cetoacidose diabética. Cetoacidose diabética é uma complicação grave, né, que pode advir do diabetes mellitus tipo 1 ou ainda do tipo 2 também. Então, eu posso ter uma coisa total ou parcial, né, dessa uma cessação parcial dessa insulina circulante, tá? Ela pode ser absoluta ou parcial, acho que esse é o melhor tema, absoluta ou parcial. A absoluta tá aqui, né, numa cessação absoluta da insulina sem reposição, no caso, tá? A gente tem várias sintomatologias, né? Poliúria, náusea, vômito, torpor, até mesmo coma. É com relação ao exame físico, e aqui essa figura não estava na sua prova, tá? Eu que trouxe essa figura aqui para você estudar e a gente associar com a aula de exame físico. Quem teve aula de processo de enfermagem teve esse estudo sobre os padrões respiratórios, tá? E no exame físico a gente tem a hiperpneia, a gente tem situações mais graves ainda, a respiração de Kussmaul. Então,
Então, sim, ela pode estar presente junto com outros sintomas. Desidratação, eu posso ter língua seca derivada, claro, dessa desidratação. Eu posso ter o aumento do pulso, aquele pulso rápido, a agitação. Posso ter, enfim, né? A pressão arterial vai variando do normal até o choque, vai perdendo, né? Volume, vai desidratando, na verdade. Então, tá tudo correto. Tem muita coisa para se falar sobre isso, mas tá tudo correto aqui. A respiração de Kussmaul, lembra dessa imagem, pode ser alvo de uma outra questão para você, tá? Certinha essa. À luz do código de ética, julga aqui, ó, são atividades privativas do enfermeiro. A execução do parto sem distócia e a participação em grau auxiliar da orientação e supervisão do trabalho de enfermagem. Pensa. Participação em grau auxiliar. Em grau auxiliar a quem? Então, eu vou auxiliar quem na supervisão, por exemplo, das atividades de enfermagem? Percebeu que está incoerente? Então, a primeira parte, eu ainda tenho um enfermeiro participando ativamente. A única coisa é que ele está enquanto integrante da equipe da saúde. Então, ele vai prestar assistência ao parto enquanto integrante. Ele não é uma atividade que só o enfermeiro faz, tudo bem? Então, acompanhar o parto, sem distócia, é muito importante esse sem aqui, para não confundir, caso a banca troque, ok, tá? Nem é privativo. Mas a segunda parte, quando eu faço essa ação, né, em grau auxiliar, etc., isso daqui se refere ao técnico de enfermagem. Ao técnico de enfermagem. Então, tá totalmente errada a alternativa e bora para a próxima. Os deveres do profissional de enfermagem incluem respeitar o pudor, a privacidade, a intimidade da pessoa em todo o seu ciclo vital, inclusive aqui na situação de morte e pós-morte, bem como prestar assistência livre de danos decorrentes de imperícia, negligência e imprudência. Lembrando que imperícia é quando eu não tenho a competência para fazer... Deixa eu olhar aqui que eu acho que é mais fácil. Ele, fulano, não era perito para, né? Então, ele não tem a competência para fazer uma atividade. Isso inclui aqui, inclusive, quando não é da sua competência profissional. Não tem a ver só com saber ou não fazer, tem a ver com a competência profissional. Então, um ato que é médico, eu, enfermeira, vou lá e faço, eu estou cometendo uma imperícia, que eu coloco também em risco o paciente, também infere na imprudência, etc. Tá? Então, eu acabo fazendo mais do que eu deveria, além, eu extrapolo a minha capacidade, digamos assim, né? Então, imperícia seria o mais. Negligência é o menos, né? Omissão, etc. E imprudência seria fazer o diferente do correto. Eu acho que esse mais, menos e diferente te ajuda a identificar algum caso que apareça na sua prova. Então, eu tô fazendo de forma diferente do preconizado, diferente de um protocolo, diferente do que é o certo. E aí, esse jeitinho que eu dou, eu coloco o paciente em risco, isso tem que estar ali muito claro. E aí, eu cometeria uma imprudência. Então, esse menos, mais, diferente te ajuda. Mas aqui, não tem absolutamente nada incorreto. Ele tem, sim, é dever respeitar o pudor, a privacidade, etc. Essa primeira parte está no artigo 43, e a segunda parte que fala de prestar uma assistência livre de dano, né, de perícia, negligência, imprudência, etc., está no artigo 45, mas em ambos os casos a gente tem realmente os deveres, tá bom? Tudo certinho aqui. Dentre as medidas preventivas de infecções relacionadas à saúde, se inclui higienização das mãos, utilização correta das precauções e de isolamento, limpeza e desinfecção de superfícies e ambientes e uso de técnicas seguras da inserção de manutenção de dispositivos invasivos. O que está de errado aqui? Nada. Veja que todas essas condições eu diminuo o risco da contaminação com agentes biológicos. O que, que é agente biológico? É vírus, é bactérias, é parasitas, o que mais? É fungos e etc. Então, eu estou diminuindo o risco de adoecimento, de contaminação ao tomar tal atitudes tais como essas descritas aí, né? Então, enfim, pode ser uma coleta de lixo adequada, pode ser a higienização das mãos, pode ser as precauções padrão. Veja que tudo isso tá coerente, não tem nada, mas também não se exaure aqui essas possibilidades de cuidados, tá? Mas tá certa, a alternativa certa. A etiqueta respiratória refere-se a um conjunto de medidas que é cobrir nariz e boca com lenço de papel ou com antebraço ao tossir ou espirrar. Quando fala antebraço, é isso aqui, tá? Na hora de tossir e espirrar, é esse movimento aqui, se chama de etiqueta respiratória, ou utilizar um lenço de papel de anteparo, só para você visualizar e ficar mais claro, tá? Higienizar com frequência o telefone celular, por exemplo, que diminui a quantidade de gotículas expelidas por meio da fala, né? A gente vive com o celular na mão, vai falando em cima do celular, aí passa para outra pessoa que pega o celular e vai aquela bênção, né?
a fim de quê? Minimizar o risco de contaminação de outras pessoas. Tem algum erro aqui? Não. Etiqueta respiratória é exatamente isso. Um conjunto de medidas que vai ser adotado para diminuir a disseminação de gotículas, né, do aparelho respiratório para o ambiente, para um objeto, e inclui essas medidas que estão descritas absolutamente aí na alternativa. Eu tenho outras, né, como evitar aglomerações. Eu tenho como, pensando em crianças, né, higienizar brinquedos, objetos, enfim, né, evitar apertos de mão. Pensando nesse foco, né? Apertos de mãos e etc, tá? Então, tem algumas possibilidades aí, somam-se a essas possibilidades aqui e continua com mais possibilidades de exemplos, sempre nessa proteção da contaminação, a alternativa certa. Conforme a American Heart, em casos de parada intra-hospitalar, os elos da cadeia de sobrevivência para adultos, eu tô falando intra-hospitalar, né? Resumem-se a, vamos colocar primeiro aqui o que é certo. Então, eu tenho o PCR intra-hospitalar, intra-hospitalar. Então, eu tenho aqui, ó, o reconhecimento e prevenção. Eu tenho o acionamento do serviço médico de emergência ou de urgência. Eu tenho a RCP de qualidade, eu tenho a desfibrilação, eu tenho o cuidado pós PCR, né, e a recuperação. Nossa, ficou tão apertado, deixa eu escrever de novo para caber, né, não é possível que uma linha desse tamanho não ia caber, vamos de novo, revisa aí. Então, PCR intra-hospitalar, reconhecimento e prevenção, serviço médico de emergência, o acionamento, né, RCP de alta qualidade, desfibrilação, cuidados pós-PCR e recuperação, agora culpa. E recuperação, tá? E eu tenho, se for extra-hospitalar, PCR extra-hospitalar. Não é esse enunciado pediu o intra-hospitalar, tá? E o extra-hospitalar, veja que eu tenho o acionamento do serviço médico de emergência, percebeu que pulou o primeiro ali, né? Depois eu tenho RCP de alta qualidade, desfibrilação, ressuscitação avançada, cuidados pós-PCR, tá? E recuperação. Então, veja que bate, né, algumas coisas, outras coisas nem tanto. Então, vou pegar aqui o marca-T só para você ver, para a gente focar no enunciado. Ó, intra-hospitalar. Resume-se a reanimação cardiopulmonar. Tá aqui, eu tô no intra, né? Então, resume a RCP, resume-se a desfibrilação, cuidado pós-parada e recuperação. Ele pegou da metade pro fim. Esse início aqui, infelizmente, ele não citou, né? Então, não se resume a isso. Percebeu que falta aqui, né? Então, falta esse reconhecimento e prevenção e acionamento do serviço de emergência. Mesmo se fosse extra-hospitalar, veja que não começa na RCP direto. Começa no acionamento do serviço. Tudo bem? E aqui entra, né, a ressuscitação avançada no extra, porque no intra isso já é emendado, concorda, né? Ali no cuidado pós, etc, já tá tudo emendado. No extra, eu vou ter essa ressuscitação avançada assim que chega, fazer os cuidados pós e etc. Então, ele esqueceu um pedaço aqui, por isso que a alternativa tá errada, beleza? Recentemente, com a atualização do atendimento pré-hospitalar, inclui-se o X no mnemônico ABCD. Então, a gente tinha um atendimento nessa ordem, né? A, B, C, D, E. Como que era esse atendimento aqui? Aqui a gente tem a manutenção da via aérea, abertura, né, da via aérea, que agora, nesse novo, chegou mais um detalhe ali. No B, a gente tem briefing de respiração, então aqui é a ventilação. No C, é a circulation, a gente tem a circulação. Circulação, olhar a circulação e controlar a hemorragia. No D, disability, a gente tem a avaliação neurológica. E no E, exposure, a gente tem a exposição mesmo. Exposição, despir o paciente, etc. Agora, com a alteração, a gente teve a introdução do X. Mas acontece que o X, ele não ficou aqui no final. O X, ele veio pra frente. O X é a primeira coisa de todas, tá? Então, o X é a exsanguinação. Exsanguinação é para ver se tem uma hemorragia externa grave. Hemorragia externa grave. E aqui é uma hemorragia interna. E além disso, aqui na verificação das vias aéreas, entrou o controle da coluna cervical. Entrou o controle. Então, entraram algumas modificações, mas só de bater o olho aqui, mesmo sem esse detalhamento todo, observa que esse X está no final. Grava, esse X é na frente. Então, vai ficar X, A, B, C, D e E. E por isso, ficou errada. Fechado? Questão 16.
Compressão direta sobre a lesão e elevação do membro são técnicas que podem auxiliar no controle da hemorragia grave de membros superiores e inferiores. Veja se tem algum erro. Então, pensa, eu tive um corte aqui, ó, tremendo, um corte profundo, tá sangrando pra caramba. Então, primeira coisa, eu tenho que desfavorecer contra a gravidade, né, o sangramento. Então, eu levo o membro, mas não adianta ficar elevando o membro, eu preciso pressionar, até mesmo se pegou uma artéria, vai adiantar? Não vai, né? Então, tem força suficiente para continuar sangrando. Então, pressão local, compressão local e elevação do membro vai desfavorecer a hemorragia. Então, isso é positivo. E é isso que tá dito aqui. Vale para membros superiores, vale para membros inferiores. Tudo bem? Percebeu como tá certo? Então, a alternativa certa. A técnica asséptica de instalação de sonda vesical de longa permanência em homens exige a instalação de lubrificante estéril na uretra para deslizar melhor a sonda, concorda? Insuflação do balão com solução fisiológica estéril e fixação na parte inferior do abdômen. Tem alguns protocolos que colocam na coxa também, enfim. Pensa, tem um erro aqui que é clássico, clássico, clássico de muitas, muitas bancas. Então, tem todo o procedimento de cateterização desse paciente, que lembrando, a introdução da sonda é competência privativa do enfermeiro. Depois, os cuidados, a manipulação, coleta de exame, aí o técnico pode participar normalmente, sob supervisão do enfermeiro, é quase que é um negócio aqui, e etc, tá? Mas a inserção, a resolução 450, da resolução COFEM, né, 450, é privativa do enfermeiro. Coloca isso ali enquanto assunto fechado a princípio, tá bom? Agora, a gente tem que encher o balão, por quê? Para que a sonda não saia. Então, a sonda entrou, e aí eu preciso que ela fique ali dentro, porque a movimentação vai fazer com que a sonda saia pelo mesmo canal. Então, na hora que entra na bexiga, eu insuflo o balão que fica ali preso na entrada da bexiga, fazendo com que a sonda fique no mesmo lugar. Fato é que eu não posso favorecer que cristalize nada lá dentro, porque eu preciso depois, na hora de desinsuflar, para poder tirar, né, do paciente a sonda, preciso fazer isso com muita facilidade. Então, a orientação é que esse momento de insuflar o balão, ele seja feito com água destilada e não soro fisiológico, e com isso a gente consegue corrigir a alternativa e só que marcar ela aqui certamente como incorreta, né? Então não é soro fisiológico e sim água destilada. Pronto, alternativa errada. Próxima questão, tá? Quando da administração de imunobiológico por via intramuscular nas regiões do deltóide, ventroglúteo e vasto lateral, não se indica mais a aspiração para se verificar se algum vaso foi atingido. Tá perfeito. Imunobiológico, entenda como vacina, poderia ter considerado como soro, enfim, tá? Mas a gente tem essas localizações para poder administrar, dependendo da idade, da vacina, a gente tem os protocolos, mas realmente existe já a desrecomendação para se realizar a aspiração, tá? Observa aqui que tem as opções, ó, deltóide, ventroglúteo e vasto lateral. Por quê? Na região dorsoglútea, essa desrecomendação não aconteceu. Então, cuidado, porque pode ser alvo de uma exceção, tá? Então, apenas a dorsoglútea não está desrecomendada da aspiração. Todas as outras estão. Aqui, as questões cobram, é que a CESP, ela sempre vai mais a fundo, né? Mas a maioria das questões fala em deltóide normal, que é a maioria das vacinas, né, do adulto, enfim, que acontece no deltóide, as intramusculares, lógico, e aí ela fala da aspiração, se precisa ou não precisa. Então, realmente, ela está desrecomendada, tá certa a alternativa, por sinal, tá? Então, 19, certa. 20, né? Não 19, 20. 21, na presença do diagnóstico, tá certo? Não, eu pulei, né? 19, certa, eu tô doida. Aqui a gente vai fazer agora. Acerca dos procedimentos técnicos de enfermagem, a gente vai julgar. De acordo com o COFEM, a cateterização vesical de alívio é um procedimento privativo do enfermeiro. Isso aqui causa muita dúvida, porque quando a gente vai lá na resolução 450, ela não fala de alívio, entende? Mas o procedimento de cateterização é do enfermeiro, ponto final, até que se prove o contrário, até que saia qualquer outro tipo de decisão. Então, ela é do enfermeiro. E aqui tá como enfermeiro, é um procedimento privativo do enfermeiro. Agora, quando você vai, e aí fica uma controvérsia enorme, né? Quando você vai ensinar o paciente a fazer a autocateterização, né, de alívio, etc., em pacientes crônicos e tal, você vai ensiná-lo adequadamente e tal, e ele vai fazer sozinho. Então, teoricamente, por quê, né? Se o próprio paciente vai fazer esse procedimento com segurança, por que um técnico não poderia ser treinado suficientemente para fazer, como acontecia isso lá atrás, muito, muito lá para trás?
Mas isso é uma discussão da nossa cabeça, um raciocínio, né? uma reflexão da nossa cabeça. Para fins de prova, cateterização, quem faz é o enfermeiro. Manipulação e etc., como a gente comentou em questão anterior, aí sim o técnico faz e não tem nenhum problema, desde que esteja sob supervisão do enfermeiro, respeitando as técnicas corretas também, tudo bem? Então é do enfermeiro até que se prove o contrário, até que saia qualquer outro tipo de orientação, a alternativa certa. Na presença do diagnóstico de enfermagem para incontinência urinária de esforço, aí ele cita aqui exercícios de Kegel como ação coerente com esse tipo de diagnóstico. Então, o paciente tem incontinência, esse exercício serviria para quê? Qual a função? A função desse exercício é fortalecer a musculatura pélvica. Fortalecer é aquele contrai e solta, tudo bem? Então, vai ajudar incontinência, vai ajudar no fortalecimento até mesmo para a melhoria da atividade sexual, tá? Então, como que seria feito esse exercício? Seria mais ou menos de 8 a 12 repetições desse exercício, desse contrai ao máximo e solta, né? Contraindo esses músculos do assoalho pélvico. A orientação é que seja feita 3 vezes ao dia e cada contração dure, que seja um pouquinho mais prolongado, ou de 6 a 10 segundos. Então, o paciente contrai a toda a musculatura pélvica, a gente fala contrai, aposta todo mundo contraindo, é uma coisa assim involuntária, a gente contrai, segura de 6 a 10 segundos, né, e aí solta, fazendo isso de 8 a 12 vezes, 3 vezes por dia, e aí não precisa estar sentada, nem deitada, não tem uma posição, faz a hora que você quiser, tu tá no metrô, tá lá contraindo, tu tá sentado, tá contraindo, é um exercício, qualquer, tá no mercado, tá andando, qualquer jeito, não tem essa restrição, porque as alternativas colocam, né, as bancas colocam restrições assim várias, né, pra confundir a alternativa, não tem, tudo bem? Então é livre, mas tem essa característica favorável ao diagnóstico, que é o que está escrito no enunciado, e ok, tudo certo por aqui, beleza? Alternativa certa, portanto. O climatério, sinônimo de menopausa para tudo, né? O climatério é esse momento de transição e etc. Menopausa é que realmente cessou a menstruação, percebeu? É diferente. Uma coisa é o período de transição que vai diminuindo as funções ovarianas, como acontece no climatério, etc. As menstruações vão ficando irregulares até que cessam por completo. E aí vem a menopausa, que é aí da última menstruação para frente, né? Digamos assim, a gente tem aí cerca de um ano para identificar, né? 12 meses a gente conta, né, esse período de realmente de ausência, né, de menstruação, de amenorreia, e aí é menopausa de fato. Então, sinônimo pegou meio pesado de conceito, né? Então, alternativa errada. De acordo com a PNH, uma das diretrizes da política é o acolhimento, que pode ser obtido pela escuta das demandas do usuário e pela garantia de acesso às tecnologias. Então, veja, acolhimento é postura, essa palavra cai muito, é postura, ela não é uma sala, não precisa ser o enfermeiro, não precisa ser o médico, não precisa ser o técnico. Acolhimento é postura de todo e qualquer profissional que lida ali na unidade da saúde. Então, se o paciente, inclusive, vai ali e não é possível resolver o problema dele ali, porque realmente ele foi no dia errado, ou ele foi num serviço que nem é adequado ao que ele procura, ele está pedindo informação, não importa. O acolhimento significa ou resolver, ou transferir, ou encaminhar, mas acolher, escutar, né? Perceber a sua demanda, entender o contexto. Não é uma raquete, bate e volta e remete. Não é essa a ideia. A ideia é que a pessoa se sinta vinculada àquele serviço, adequadamente orientada ou resolvida, se for possível, ali no mesmo momento. Vai receber um futuro agendamento? Não importa. É postura, é conduta e se relaciona diretamente com a escuta qualificada, atenta pelo profissional, seja ele qual for, que recebe esse paciente, tá? Então, a alternativa tá certa sobre a PNH. Acerca da participação e do controle social, vamos lá. O Conselho de Saúde é um órgão deliberativo temporário colegiado e composto paritariamente por representantes do governo, prestador de serviço, profissionais de saúde e usuários. Eu não sei quantos erros tem aqui, acho que um monte, né? Bom, vamos lá. A gente tem a Lei 8142 de 90, que fala de duas instâncias oficiais de representação popular, que é o Conselho de Saúde, que é a Conferência de Saúde. A conferência, ela acontece a cada 4 anos. Agora, o Conselho de Saúde, ele é permanente, ele é deliberativo, tá? Ambos precisam de várias representações, e essas representações várias, ela é paritária com relação aos usuários. Deixa eu fazer melhor aqui esse desenho aqui. Então, pensa nessa pizza, onde eu tenho 50% da representação realmente é usuário, então paritário aqui, e aqui eu tenho 25%, 25% para cima e para baixo. Um deles
é a representação dos profissionais da saúde, e o outro vai juntar aqui o que é representação do governo e o que é representação de prestador de serviço de saúde. Então, isso é paritário. O que é paritário? É metade. Então, são os usuários que têm essa representação paritária aos demais segmentos que compõem essa diversidade da participação popular. Então, o conselho, ele não é temporário, ele não é paritariamente por todos esses. Então, todos esses têm a mesma representação, 25 para cada um? Não é. Tudo bem? Então, tem essa composição diferenciada e é permanente, deliberativo. Então, tudo errado aqui nessa questão. 25. A respeito das linhas de cuidados para doenças crônicas, a exemplo da hipertensão e diabetes, que são fatores de risco, a gente julga a partir daqui. A obesidade é uma doença crônica recidivante multifatorial de herança poligenética e dependente da interação com o ambiente. Bom, a obesidade faz parte das doenças crônicas não transmissíveis, atenção, acontece de tudo aqui, minha ponta cai, enfim. Faz parte das doenças crônicas não transmissíveis, ela realmente tem uma origem multifatorial, ela é complexa, ela pode ser dita na alternativa que é um problema de saúde pública, você pode marcar como correto, tá? Então, tem a ver com o balanço energético positivo? Tem, mas muito mais outras coisas, tá? A gente tem várias complicações, situações metabólicas que estão aí associadas, e como causas disso tudo, tem, claro, os fatores biológicos, mas tem os fatores históricos, os fatores econômicos, os fatores sociais, culturais, etc. É realmente multi para todo lado, a alternativa certa. Veja que a gente fala na questão de diabetes, mais ou menos, né? Não cobrou nada sobre diabetes em si, nenhuma classificação, nenhuma particularidade, nem insulina, nem nada. É o contexto geral, é o olhar, é a inserção dentro dessas doenças crônicas não transmissíveis. Muita atenção à matéria que você tem que olhar sempre se está no seu edital, que é o programa de combate ao enfrentamento dessas doenças crônicas. Esse documento, ele vai se atualizando, né, a cada X anos, assim. Ele tem lá, acho que é 2021, 2025, alguma coisa assim, acho que até 2030, esse último, até 2030. Então, ele tem ali períodos, né, que ele vai se atualizando, e ele fala das metas sobre essas doenças e agravos, enfim. Então, combater não sei o que, não sei o que, reduzir em X% tal agravo ou tal doença. Então, isso é muito rico para estudar para a prova, porque as provas vêm pesadas. A última prova, por exemplo, o Senado caiu sobre isso, caiu lá o percentual, que era a meta. Então, foi bem específico, que se tiver no seu edital, vai lá e decora aquilo com carinho, porque vai ser um diferencial para você. Algo que nunca estuda, você tem que estudar, você tem que fazer o diferente, tá? 26, já estamos acabando. Julgue o próximo item. A transmissão extrínseca da dengue, ou seja, do ser humano para o mosquito, ocorre durante todo o período de vida. Não é exatamente durante todo o período de vida, né? A gente tem, dentro do período de transmissibilidade, a gente tem dois ciclos, né? A gente tem o intrínseco. O intrínseco acontece no ser humano e a gente tem o extrínseco, que acontece no mosquito. Queria saber desenhar o mosquito, mas não vai rolar, tá? Que vai acontecer no mosquito. Então, a transmissão do ser humano para o mosquito vai ter que ter vírus no ser humano. Tem que estar no período de viremia ali, né? Então, a viremia no ser humano é um dia antes, né, do aparecimento da febre, e vai ali mais ou menos até 6 dias depois que a doença tá em curso, né? E no mosquito, depois que ele pega ali o sangue infectado, ele vai pra glândula salivar da fêmea do mosquito, vai se multiplicar, vai demorar ali 8 a 12 dias, enfim. E ele vai transmitir essa doença até o final da sua vida. Então, ele vai transmitir de 6 a 8 semanas, etc. Então, agora a gente vai ler de novo para poder entender. A transmissão extrínseca, ou seja, do ser humano para o mosquito, eu escrevi extrínseca, é o que acontece dentro do mosquito, na verdade, ocorre durante todo o período de vida do indivíduo. Não, do indivíduo tem um período específico, é a vida do mosquito, né? É o processo dentro do mosquito, que é o extrínseco, é dentro do mosquito, que é durante o tempo de vida dele, depois que ele ficou contaminado, tudo bem? Todo o período de vida de um indivíduo, já que teve dengue por estar com o sangue contaminado. Ele fez uma mistureba? Vamos esclarecer melhor? Eu preciso olhar para você. Então, assim, o indivíduo, ele não vai contaminar o mosquito que vai picar ele o resto da vida. Não, ele tem que estar com a viremia ativa ali. Um dia antes da febre, mais ou menos 6 dias depois que ele está com a doença. Depois que ele tiver sarado, curado, vem o mosquito picar, não acontece nada. O mosquito não vai ser contaminado por ele. Agora, o mosquito que representa a transformação dentro do mosquito, que é o ciclo extrínseco, assim, aí sim, durante o resto da vida do mosquito, que não é tanta vida assim, né, gente? Ali dentro ele vai estar contaminado para sempre, tudo bem? Aí sim, dura essa contaminação, essa possibilidade de transmissão durante toda a vida do mosquito. Percebeu que ele fez uma salada total aqui, uma salada bem ruim, por sinal, te deixando aí confuso. Mas fato é
que está errado. 27. A respeito da farmacologia, micro e parasitologia, a gente julga aqui, ó, a absorção de fármacos pela mucosa oral é tão rápida que a ação de algum deles pode ser quase imediata. Quando a gente fala mucosa oral, a gente está falando, por exemplo, da sublingual, algo que dissolva na boca. Não é oral, não é absorção pela via oral, engolir o comprimido, passar pelo trato gastrointestinal, não. A gente está falando absorção pela mucosa. Então, eu deixo ali, por exemplo, na sublingual e vai ser absorvido através dos capilares que vai ter na mucosa oral, que não são poucos, inclusive, uma circulação ali local, não vai passar pelo trato gastrointestinal, não vai passar pelo mecanismo da primeira passagem do fígado. Então, a ação é muito rápida, né? Exemplo, Vonal, né? Vai administrar um Vonal sublingual, né, para náusea. Mas não dá nada de tempo, né? Quase imediata mesmo, o paciente já tá melhorando. Não, precisou engolir água, que costuma aumentar a náusea, que o paciente às vezes vomita depois que ingeriu, por exemplo, um Plasil da vida. Não precisou fazer uma medicação endovenosa, que tem maior risco de contaminação, dor, desconforto, gasto de material. Então, é uma via muito boa quando existe uma medicação para tal e a ação é muito, muito rápida, né? Tirando todos esses desconfortos pro paciente e custo para a instituição também. Em nenhuma hipótese, o paciente que necessite... Quando fala em nenhuma hipótese, a gente... será? Vamos pensar, né? O paciente que necessite ser colocado em precaução por aerosol poderá compartilhar outro quarto com o paciente, mesmo que ambos estejam infectados pelo mesmo micro-organismo. Então, veja só. Eu tenho aqui o seu João e eu tenho aqui a Maria. Eles estão dividindo o mesmo quarto, tá? Eles estão no mesmo quarto. A Maria tem TB... E seu João tem TB. Infelizmente, não tinha quarto privativo de jeito nenhum. Então, eles estão dividindo o mesmo quarto. Os dois têm TB, tudo bem? TB, mais ou menos. Se a Maria tiver uma TB resistente, uma TB pulmonar resistente, ela não pode dividir o quarto com o João. Essa é a recomendação da Anvisa. Então, ó, em nenhuma hipótese, o paciente que necessite ser colocado em precaução por aerosol pode compartilhar o quarto. Então, o ideal é quarto privativo, ponto final. Segunda opção, né? Passa para a próxima porque essa falhou. Segundo ponto é, não tem. Então tá, vamos dividir o quarto do Maria com o João. Eles não são resistentes. Então nesse caso, por ser o mesmo agente etiológico, eles poderiam dividir o quarto em distância, no mínimo de 1 metro entre um leito e outro. Ok. Mas se for um deles for resistente, né? Por exemplo, pulmonar resistente, aí sim a recomendação é que realmente não se dividem o quarto. Mas tem a hipótese de poder dividir se não for resistente. O que torna a alternativa, portanto, errada. Tudo bem? Deu para pegar? 29. Em caso de exposição incidental a agentes biológicos de saúde, devem ser adotadas imediatamente medidas de proteção, ainda que não previstas no programa de gerenciamento de riscos. Então, calma, tem que ter um programa de gerenciamento de riscos. Inclusive, todo acidente tem que ser rapidamente comunicado e etc, né? Então, tem que ter o PGR, tá? Tem que ter o programa de riscos na instituição e etc. E as medidas vão sendo tomadas baseadas nesse PGR, né? Agora, acontece que aqui a gente tá falando de uma situação emergencial, né? Uma exposição acidental, mas todas não são acidentais? Não, aqui eu já estou tendo medidas de precaução geral para que nem aconteçam essas exposições, mas aconteceu aqui um fato, uma exposição acidental ou incidental, tá? E aí essas medidas de proteção, elas vão ser adotadas imediatamente, as medidas necessárias ao caso particular, mesmo se essas medidas não estejam no programa. Então lá no programa tem a medida A, B, C, está sendo tudo praticado para prevenção desses acontecimentos, mas aconteceu uma situação ali, houve uma exposição não esperada, enfim, não vai ser tomada medida nenhuma porque não está no PGR, vai ser tomada a medida imediatamente, aplicada ao caso singular, e aí, claro que vai ter que revisar esse PGR para ontem, mas não impede de ser aplicado, tá? E por causa disso, então, a alternativa está coerente, está correta. Questão 30, para a gente encerrar, julgue o item aqui. Para ser classificado como resíduo de serviço de saúde, é suficiente que o feto com idade menor que 25, que já não apresente sinais e não tenha valor científico ou legal. Calma. Bom, se eu for classificar um feto enquanto resíduo infectante, eu vou classificar ele no A3, tá? Que é uma particularidade do resíduo infectante A. Ali dentro do A3 vão entrar peças anatômicas, membros, né, dos seres humanos, produto de fecundação, e aí o peso pode ser menor que 500 gramas, ou estatura menor que 25 centímetros, ou idade gestacional menor que 20 semanas,
tá? E aí sem valor científico, legal, etc, etc, que não foi requisitado pelos familiares. Então, essas condições aqui podem se encaixar no resíduo A3. O que, que eu tenho aqui? Menor que 25 semanas. E, na verdade, é uma idade gestacional que poderia ser classificada menor que 20 semanas. Como não tem nenhum outro dado aqui, né? Peso, tamanho, não tem outro dado, só tenho esse dado. Por causa dele, eu considero que está errada a assertiva, porque ela foge do padrão para ser considerado um resíduo, tudo bem? E se tivesse outras condições aqui, outras, aí eu vou julgar por essa classificação do A3, mas não apareceu mais nada, apareceu um fato isolado, idade gestacional. O corte é de 20 para baixo, então menor que 20 semanas, eu posso considerar um resíduo. Aqui já está dizendo no enunciado menor que 25. Então, 21, 22, 23, 24 e 25. Opa, ali não. Ali eu não poderia ser considerado nem igual, né? Então, seria até 24 e o último dia. Aí eu não poderia considerar como resíduo, que se for considerar como resíduo, é o A3, só para você saber. Beleza? Por isso, a alternativa errada. Certo? Fizemos bastante questões, deu para dar uma mapeada na Sebrasp, deu para utilizar essa para muitas outras provas, e que, como são questões bastante diretas e objetivas, a gente consegue ampliar o número de questões na aula e você treinar mais e mais. Qualquer dúvida, por favor, pode me chamar, pode ser no Insta mesmo, @enfermagemsus, vou estar ali à sua disposição, tá bom? Um enorme abraço para você, até mais. Beleza? Finalizamos. Peço desculpas aí pela confusão no começo da aula, peço desculpas pela minha interpretação errada do enunciado, pela luz que acaba, e tá aí a luz firme e forte, né? Tô meio desconfiada porque faz uns barulhinhos às vezes esquisito o computador, mas vai dar tudo certo, se Deus quiser. Pelo menos a aula acabou em paz. Nossa próxima aula vai ser segunda mentoria. Detalhe, tava conversando, né, com a coordenação da estratégia, e eu fui autorizada a esporadicamente abrir a mentoria, que é fechada para os alunos que não conhecem, para participar esporadicamente. Então, eu vou escolher uma data, tá? Eu vou escolher uma data, e a filha aqui já tá chamando. Me avisa quando sair, minha filha. E eu vou escolher uma data pra gente fazer uma abertona. Eu vou divulgar no Instagram, e aí vou te dar o acesso. Você vai entrar, o aplicativo do Teams, né? T-A-M-S, Teams. E você vai entrar lá e saiba que depois o acesso não fica para você, se você não é aluno, entende? Então, a gente vai ter logo, logo, um jeito de você se inscrever somente nas mentorias. Então, você já é assinante, de repente, você quer se inscrever nas mentorias, que ali vai ter material de revisão junto com o técnico, é bem legal. Então, você vai poder rever à vontade as passadas e atual ao vivo, ou se não conseguiu assistir ao vivo, vai assistir ali depois. Mas para as pessoas conhecerem, entender o que é, entender o formato, enfim, poder aproveitar isso melhor, eu vou liberar o acesso esporadicamente. Eu pretendo, assim, uma vez por mês, liberar o acesso. Então, a gente vai ter vários assuntos, agora já emendando quase com agosto. A gente vai ter alguns resumões, a gente vai falar de cálculo de medicamentos, a gente vai resumir a NR15, que fala de CME, processamento e etc. Então, a gente vai ter higienização das mãos também, a gente vai debulhar aquele assunto da Anvisa para ficar mais fácil para você estudar, separando o que é realmente importante. O fato é que nós temos apenas uma hora, que é das 7 às 8, das 19 às 20, né, especificamente, para tratar de um assunto. É uma hora de revisão, de fato, né? E misturamos com o assunto de técnica quando for o caso. Então, aproveite, fique atenta ao Instagram, fique atenta aos stories, ativa o sininho no próprio Instagram, vou até ensinar depois um post como é que faz, porque cada vez que vem ali uma novidade, você olha, vê se te interessa, vê se você é um link importante para você estudar, tá? Esse material vai para dentro dos alunos, depois a aula a gente tem quarta e sábado, e quarta é sempre de manhã, para você não confundir, 8h30, sábado 14 horas, e beleza, encerramos aqui a nossa aula, tá bom? Fiquem com Deus, já dou uma espiadinha aqui no chat, acho que o operador deve ter mandado os slides, e vai estar tudo certinho lá dentro do seu material, formatadinho do jeito que você merece, tá bom? Um abraço para você, até mais. Me senti muito acolhida,
pela estratégia, é uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante, faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento e graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então... Só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso, pra você saber.